Promoção 15 anos InfoChip Telecom. Você cliente concorre a 15 super prêmios e fazendo uma indicação ganha um copo e 50% de desconto por 3 meses. E assinando agora você também ganha. Vem pra InfoChip Telecom. Quixabeira, sinônimo de terra fértil, que desde 2017 se tornou palco de muito trabalho e desenvolvimento. Um recanto aconchegante empunhado de magia do povo quixabeirense, que nos últimos 7 anos viu e sentiu a construção de um novo município, vibrante, pujante e pronto para conquistar novos e grandes horizontes. O governo de Quixabeira, com um olhar voltado para o futuro, abraça o presente com cuidado e dedicação, transformando vidas todos os dias através da educação. Nossa saúde acessível e abrangente é o alicerce que nos fortalece. E em cada ação e em cada avanço, palpita a força de um povo que busca continuar crescendo. Quixabeira é terra rica e no coração plantamos o amor. O amor pelo outro, o amor pelo trabalho, o amor pelo futebol. Nossa terra, nosso lar, nosso recinto, em ti eu sinto tudo novo renascer. E assim o governo de Quixabeira vem pavimentando os novos passos para a nova história, com um trabalho incansável, refletindo a determinação e o desejo do nosso povo que só avança. Quixabeira, tu és nossa terra amada, chão tão fértil que faz tudo florescer. Florescer em nossos corações, em nossa alma, celebrando nossa rica história, nossa cultura vibrante e os valores intensos do nosso povo. E cada passo é uma conquista em direção ao amanhã que sonhamos juntos. E fazer parte dessa transformação na vida das pessoas é incrível. Ah, meus quixabeirenses, povo que faz valer a força de um mito, descobridor de um novo futuro. E o trabalho continua e vai continuar.
Alô você torcedor, alô você torcedora, para você que se liga na RTV, nosso muito obrigado pelo carinho, nosso muito obrigado pela audiência, nosso muito boa tarde para você. Estamos ao vivaço mais uma vez pelo Campeonato Municipal de Quixabeira, trazendo essas belíssimas imagens para você do gramado sintético da cidade de Quixabeira, Bahia, a oitava maravilha do mundo, a Dubai do Sertão. Pelo Campeonato Municipal dessa cidade linda e maravilhosa, trazendo aí 10 equipes. Trazendo para você aí essas 10 equipes em dois grupos, grupo A e grupo B. As equipes participando do campeonato deste ano: Uruçu, Bahia de Baixa Grande, Boca Juniors, Juventude, Aliança, Cova do Anjo, Juventus, Quixadá, Baile de Munique e Campo Verde. Hoje o duelo é pelo grupo B. Pelo grupo A já está tudo certinho, pelo grupo A já está tudo redondinho, já está tudo combinado, hein, pelo grupo A. A equipe do Juventude é a líder do campeonato, está na semifinal direto. A equipe do Boca Juniors se classificou junto com a equipe do Uruçu. Uruçu com 5, Boca Juniors com 4. Vão se enfrentar no próximo domingo já, né, às 3h30 da tarde pela pré-semifinal. Lembrando, viu gente, lembrando que a partir de domingo o ingresso custará R$10, tá bom? O ingresso custará R$10, então domingo já tem jogo pela pré-semifinal. Pelo grupo B, né? Pelo grupo B, hoje é o último jogo aí que vai definir a classificação. O Campo Verde já tá aí classificado, né? Em primeiro lugar. Quixadá também já é o primeiro classificado aí da pré-semifinal e vai enfrentar aí o classificado do jogo de hoje, que é Baile de Munique versus Juventus. O Baile de Munique, lembrando que joga pelo empate. Empatou, o Baile de Munique passa. Baile de Munique, que é uma equipe nova, né? De jovens aí da cidade de Quixabeira, com alguns reforços de fora, já que o campeonato pode aí atuar até 7 jogadores de fora do município de Quixabeira. Então, a equipe do Baile de Munique é a caçulinha, né? Comandado aí pela Edna. Edna, que é ex-dirigente da equipe do Quixadá e veio trazendo a equipe que perdeu as duas primeiras partidas, né? E venceu a última partida aí, a terceira partida. Então hoje joga pelo empate. A equipe do Juventus, que não vinha fazendo aí um belo campeonato, né? Um campeonato como eles planejaram em fazer, mas tem chance aí, vencer hoje e passar aí para a pré-semifinal. O Juventus começou perdendo aí para a equipe de Cova do Anjo por 1-0, né? Depois enfrentou a equipe do Quixadá, que também perdeu por 2-1. Quixadá venceu essa partida aí e na terceira partida venceu, né? O Juventus venceu aí a equipe do Campo Verde, perdeu também para a equipe do Campo Verde, né? Juventus perdeu para a equipe do Campo Verde também. O Juventus, na verdade, venceu a primeira, né? Venceu a primeira para a equipe do Cova do Anjo, isso mesmo. Juventus 1, Cova do Anjo 0. Foi a primeira partida, ele venceu. Depois perdeu as outras duas e agora tem que vencer. É vencer ou vencer para se classificar. A equipe do Baile de Munique começou perdendo também, né? Perdeu as duas primeiras. A equipe do Baile de Munique, que foi aí a primeira partida contra o Quixadá, perdeu por 3-1. Depois enfrentou a equipe do Campo Verde, perdeu por 2-1 também, né? Na terceira partida venceu, né? A equipe do Baile de Munique, num jogão aí, venceu a equipe de Cova do Anjo por 3-2 e fez um jogaço aí. Então, como tem mais gols do que o Juventus, joga pelo empate hoje, né? Todas as duas equipes têm 3 pontos ganhos, mas joga aí pelo empate a equipe do Baile de Munique, a equipe da Edna. Hoje, que é sem sombra de dúvidas, um grande jogão de bola aqui na telinha da ARTV. E você aproveita, já vai mandando aí o seu recadinho no nosso chat, né? Muita gente já está assistindo aqui agora, já temos aí quase 200 aparelhos ligados com a gente. Pois é, viu? Então, domingão já tem pré-semifinal, gente! Boca Juniors versus Uruçu, né? Revivendo aí o jogo da semana passada, que Uruçu venceu por 2-1. Então, domingo tem já a pré-semifinal. E já vamos para as escalações. Como é que vem Baile de Munique? Como é que vem Juventus? Tem novidade hoje? Tem jogador aí que vem aí? Jogador que jogou no profissional também, né? Já todos os jogos aqui do Quixabeira tem jogador profissional também, rapaz. Pois é, olha só. A equipe do Baile de Munique vem com o homem da Infochip no gol, Adriano, número 1. João Miguel na lateral direita com a camisa 2. Romilson e Eduardo fazendo aí
A dupla de zaga, Romilson com a 3, Eduardo com a 4. Olha o Puca aí, ó. Puca de Mairi, que atuou pela seleção, pelo time do Jacobina, pela equipe Jacobina no Campeonato Baiano. Vem na lateral esquerda com a 6. Franklin no meio de campo com a 5. Merré, lá de Vaz da Roça, com a 8. Alicinho com a 10. Davi com a 7. Breno com a 11. E 9 é o Ellison. Bom jogador esse Ellison com a 9. No banco de reservas tem o Luiz Henrique com a 12. 13 para o HB, 14 Marquinhos, 15 para o Daniel, 17 para o Ismael, 18 para o Marco Show, 19 para o Reinan, 20, Cauê Short, 21, Cauêzinho. O treinador é o Sidney. A equipe do Juventus, a barca do Juventus, hein? É, amigo, a equipe do Juventus agora com reforço total, com força total para essa partida que é tudo ou nada para o Juventus, hein? Vem com o goleiro Pezão, que é bom goleiro Pezão aí, com a camisa número 1, número 2 é o Vitor, número 3 é o zagueiro Cício, que também é o capitão da equipe, número 4 é o Jefferson, número 6 aí é o Rodolfo, número 14 é o Diego Porto, número 20 é o Leones, número 10 é o Igão, número 7 é o Caça-Rato, número 11 é o Emerson, número 9 é o Garrote, né? No banco de reservas tem o 12, Andrick, 5, Saul, 15, Priso, 16, Jabinho, 8, Douglas e o 19 é o Marquinhos e treinador aí é o Giovani. Esse é o time do Juventus. E a gente já aciona o nosso repórter Pascoal Santos para saber que já tem algumas diferenças aqui, né? Nas escalações aqui, né? Pelo menos para mim tem, né? Para mim tem aqui, pelo menos para mim tem. Primeiro começando aí pelo zagueiro, se é Jefferson mesmo, se é Jeft. E na escalação que passaram pra gente aqui, Pascoalito? Na escalação que passaram pra gente aqui no grupo da imprensa regional, o 11 tá meminho pra gente aqui. E na escalação que eu passei, tá outro nome. Depois você passa pra gente aí a escalação correta, conversando com o pessoal aí, pra gente não chamar o nome do jogador de indiferente aqui, né? Pra galera não ficar com o nome errado aqui pra gente. Mas a gente aproveita e chama Pascoal Santos. Quem é que vem pra poder apitar essa partida, Pascoal Santos? Hoje é jogão, Pascoalito. Boa tarde. Boa tarde, Pedro Filho. Boa tarde a todos os nossos telespectadores que se encontram nesse momento nos acompanhando aí pelas nossas redes sociais, né? Pelas nossas plataformas aí, pelo Facebook, o Instagram e também pelo YouTube. Pedro Filho, é como você tá falando aí, né? Frisar aí o que você acabou de dizer. É um grande jogo hoje, Bayern de Munique e Juventus. Expectativa aí de um grande jogo, bons atletas, tanto de um lado quanto do outro. E sobre o 11 que você falou, Pedro, do lado do Baile é o Breno e do lado do Juventus é o Emerson. O 11 é o Emerson, beleza? E passar aqui, Pedro, aproveitar aqui, passar aqui o quarteto de arbitragem que vai comandar esse grande jogo hoje. Para fechar aí, né? Fechar aí a fase de grupo, né, das oitavas, e depois desse jogo aí agora vai para pré-semifinal e depois a semifinal e depois final, mais quatro jogos para frente aí, se eu não me engano. O quarteto de arbitragem hoje, Pedro, vem com o árbitro central Reginaldo José Gomes Júnior, Anderson Cosme de Oliveira, auxiliadores Gina Elso Ribeiro Souza, quarto árbitro Nerivaldo Mendes e Cunha é daqui de Quixabeira. O Janailson Ribeiro Souza é Capim Grosso, o assistente 2. E o Anderson Cosme de Oliveira é de Quinjingue. E o mesmo Reginaldo José Cosme Júnior também é de Quinjingue, que ele é o central, que é o responsável por comandar este grande jogo hoje aqui nessa tarde, viu, Pedrão? Beleza, Juventus e Bayern de Munique, Pascoalito. É o Bayern de Munique jogando pelo empate. Você acha aí, pelo que a gente viu jogando aqui, o Juventus não fez até agora aí um bom campeonato, o Bayern de Munique também não, dois clubes iguais, ou hoje vai passar aquele que tem mais tradição, ou o Caçulinha pode aí atropelar o gigante Juventus, Pascoalito? Pedrão, é o seguinte, na minha opinião, a obrigação é do Juventus, né? Do Juventus, porque é um time já de tradição, um time que já disputa o campeonato por vários anos, né? E hoje, querendo ou não, ele tem obrigação, né, Pedro? Tem obrigação de jogar o jogo e vencer a partida, porque o empate para ele já não favorece para eles, né? Então não tem nem a mais nem a menos do que outro pensamento a não pensar em vencer a equipe do Bayern de Munique para seguir para pré-semifinal, Pedro.
Beleza, lembrando que quem passar hoje pega o todo-poderoso Quixadá, hein? Quixadá, pois é. Então, gente, vamos ter aí mais 5 domingos, hein? Jogos agora somente aos domingos, tá bom? Você fica ligado aqui. E o ingresso custará R$10 até a final. Muita gente comentando aqui, R$10 tá caro, na final vai ser 20? Não, vai ser R$10 da pré-semifinal até a grande final, vai ser aí o valor de R$10. Então, ó, a primeira pré-semifinal já é domingo agora, né? Já está definido. Uruçu versus Boca Juniors, domingo agora, né? Que é o segundo do grupo. É o segundo do grupo A versus o terceiro do grupo A. Se enfrentam aí do mesmo grupo. No outro domingo, né? No outro domingo, enfrenta Quixadá contra ou o Bayern de Munique ou Juventus, né? Aí no próximo se enfrentam aí já os que ficaram na semifinal direto, né? Ou Campo Verde ou Juventude, né? Pois é, então vamos assim, aí o último domingo é a grande final no próximo dia 28 de março. E as equipes entrando em campo nesse momento. Juventus e Bayern de Munique, aqui em Quixadeira, Bahia, para mais uma grande transmissão. Vai compartilhando o nosso link, vai mandando pra galera. E vamos à execução do hino nacional brasileiro e o trecho do hino de Quixadeira, Bahia. Muito bem, as equipes já em campo, perfiladas. Vamos à execução de um trecho do hino de Quixadeira e à execução de um trecho do hino nacional. Então, para você, execução do hino nacional brasileiro, de um trecho também do hino de Quixadeira, Bahia, Juventus e Bayern de Munique, Bayern de Munique e Juventus, aqui na telinha da RTV para você. Vai deixando o seu recadinho, vai mandando aí um recado para sua galera aqui no nosso chat, vai também compartilhando o nosso link, Pascoal Santos. Pedro, eu estou aqui com o Giovanni, ele que é o treinador da equipe do Juventus, ele vai falar para a gente aqui, passar aqui para todos os telespectadores, os torcedores também da equipe do Juventus, como é que a equipe vem hoje para campo, o que você passou para os atletas, por mais que o jogo hoje, diga-se de passagem, não favorável, né? Que o empate favorece ao Bayern de Munique. Boa tarde, Giovanni. Boa tarde a todos. O time da gente hoje veio um pouco mais ofensivo, hoje a gente vai no 4-3-3, com dois atacantes de beirada e com um garrote centralizado, em busca da vitória. Com isso a gente tem três volantes que marcam e jogam, que é Leones, Igão e Diego de Porto Seguro. Com isso a gente pretende hoje sair com a vitória e a classificação. Beleza, Joia, obrigado. Bom jogo e boa sorte. Valeu, valeu. Beleza, Pedrão. E foi as palavras do Giovanni, ele que é o treinador da equipe do Juventus. Beleza? Pedrão, estou aqui também com o Sidney, ele que é o treinador da equipe do Bayern de Munique. E ele vai passar para a gente aqui o que ele passou para os atletas hoje para fazer dentro de campo, hoje contra a equipe do Juventus, que o Juventus hoje não tem nada, nem a mais nem a menos do que vencer a partida, né? Porque já que o empate favorece a vocês, né, Sidney? Boa tarde.
Boa tarde a todos. O empate favorece a gente, mas como eu falei para eles lá no vestiário, que nós temos que ir para cima. Nós não vamos ficar reguardando eles virem para cima da gente, porque tem que correr atrás do resultado dele. E nosso time tem um contra-ataque mortal. Eu falei para eles que nós temos que ser cirúrgico. Nós achou, temos que fazer. Nós não podemos perder. E se a gente abrir o placar na frente primeiro, nós queremos isso e nós vamos segurar o jogo para isso aí. Meus atletas estão focados, graças a Deus. Passei uma semana toda treinando, nem só fisicamente, como a mente também. Beleza, Joia, obrigado pela sua participação e bom jogo e boa sorte. Valeu, obrigado. Para mim também, deixa eu falar uma coisinha aqui. Para mim, que vi a primeira vez arrancar um pé de cruzeiro desse estádio, ajudei o tratorista a puxar, hoje passou um filme muito grande na minha mente, né? Que o terreno do lado aqui era do meu pai, no fundo era do meu pai. E para mim hoje aqui está sendo, comandando uma equipe aqui de frente, para mim está sendo emocionante demais. E eu agradeço muito ao Bali pelo convite. E estamos aí e que tenha um bom jogo, boa para vocês também aí. Valeu, obrigado. Pois é, Pedrão, aí foi as palavras do Sidney, ele que é o treinador da equipe do Bayern de Munique. E é como ele falou, né, Pedrão, é muito emocionante o que ele acabou de nos dizer aí. Beleza? É com você. Aí. Se não falar, a gente não sabe, né? Então é importante, né, essas declarações das pessoas. O Campeonato Amador é um campeonato muito rico, né, de várias formas, de todas as formas, tanto na questão dos jogadores quanto na questão cultural também. Então parabéns aí ao Sidney. Ele que ajudou a construir esse campo aqui, né? Quem viu esse campo aqui rodeado de corda, né? Com palha de licorizeiro, hoje um campo gramado, um dos melhores da Bahia, né? Trazendo os melhores jogadores amadores da Bahia, profissionais também, jogando aqui, fazendo história, fazendo grandes jogos. A galera vindo para o estádio, a família, as mulheres participando das equipes, né? Das comissões de times aqui de Quixabeira. Aqui no Bairro de Munique temos a Edna e temos a Ingrid aí também. Na equipe do Juventude tem também a mulher inserida, na equipe do Quixadá também tem a mulher inserida. Na equipe do Boca Juniors também tem a mulher inserida. Na equipe também do Juventus também acho que tem também a mulherada inserida. Então é muito bom, né, ver essa multicidade, né, essas coisas que enriquecem o nosso campeonato aqui de Quixabeira e o campeonato também de toda a nossa região, trazendo aí muita coisa boa pra gente. A bola vai rolar, torcida! A bola vai rolar aqui em Quixabeira, Bahia, para o campeonato municipal mais charmoso da Bahia, o campeonato municipal de Quixabeira, trazendo aí grandiosos craques. E a mulherada também, além de participar das comissões, vem para o estádio, né? Comparece ao estádio, participa dos jogos, grita, contribui, torce. Então é muito importante e muito interessante o Campeonato Municipal de Quixabeira. Aproveitar e mandar um abraço especial aos nossos parceiros, apoiadores, os nossos patrocinadores da nossa transmissão. Grupo Itamar Ferragens, Quiosque Orla Seca, também Rony Gesso, Clube do Smartphone, Urussu Materiais de Construção, Drogaria Farma Rios, Clube MJ no Salamim, Eli Automotos, NR Tour, Cleiton Viagens, Feijão Tianita, Ótica Avenida, Diamantina, Fábrica da Diamantina, Supermercado Sacolão, Açaí do Nonga, Bodó Lanches, também Pizzaria Paulista, Estilo Pinturas, Clínica Odontológica Odontoface, Pastel e Cia, Nativas Mudas e Rios Hortifruti também, além de Rasante Construções e Engenharias. O nosso muito obrigado pela companhia. Esse é o Campeonato Municipal de Quixabeira. A bola vai rolar. A bola vai rolar, Quixabeira. E lembrando que dia 1º e 2 de junho vai rolar aí o tão tradicional e esperado o forró de Quixabeira, né? Homenageando aí o mestre Antuso. Pois é, é o forró de Quixabeira aí, homenageando aí o mestre Antuso, trazendo muita música. Já tem aí duas bandas contratadas, hein? Duas bandas contratadas já aí, que é a banda Calcinha Preta e também a banda Toque 10. Pois é, né? Arraiado Mestre Antuso 2024, dia 1º e 2 de junho. E você é o nosso convidado especial, claro, para curtir essa festa aí, esse evento maravilhoso. Um abraço carinhoso a você que está curtindo a gente, um abraço carinhoso para você que está ligado aí no seu celular, no seu smartphone, no seu tablet, no seu notebook, na sua Smart TV. Tá ligado de onde? Conta pra gente no nosso chat. Vem pra gente, conta pra gente. Aproveita, faz a sua foto selfie no Instagram, marca nós aí, ó. Pedro Filho, P6M, Aguimar Rios TV. Marca nós aí que é show de bola. É a nossa transmissão envolvendo todo o público, todo o torcedor junto com a gente. Vai autorizar aí o árbitro
Reginaldo Júnior vai começar a partida. Apita o árbitro, começa mais um clássico, começa o último jogo da primeira fase aqui do Campeonato Municipal de Quixabeira, Bahia. E já dá a saída a equipe do Baile de Munique, trazendo aí essa garotada, trazendo aí essa molecada, essa juventude para o grande campo de jogo. Como disse aí o treinador Sidney, tem um contra-ataque mortal, hein? Tem um contra-ataque mortal a equipe do Baile. Já vem jogando lá pela direita. O Franklin perde a bola, já recupera ali a primeira falta do jogo aí aos 29 segundos de jogo. Já chegou ali pisando forte ali o Merré. É falta para a equipe do Juventus cobrar, hein? Já cobrou lá pela esquerda. Domina o Rodolfo. Já toca lá na frente para o Garrote. Garrote tenta fazer ali a investida, não consegue. Recupera a equipe do Baile de Munique. Primeiro minutinho de jogo aqui na cidade de Quixabeira. Lembrando que o empate classifica a equipe do Baile de Munique. Vai compartilhando o nosso link, manda no grupo dos amigos, da família, da galera. Abraçar aí a galera que está ligado com a gente. Valeu pela companhia. O Wellington Leones está ligado com a gente lá de Várzea do Poço, narrador do Várzea Live. Valeu, Wellington Leones. Abraço, meu querido. Lá vem Juventus na batida do Igão aí. A primeira batida, primeiro chute alguma, foi para longe, foi para fora. Abraçar também aqui quem está ligado com a gente aqui. É o Joseval Santos. Alô aí pra galera. É, Joseval dos Santos, a galera do grupo Dois Dedinho de Prosa. Denival. Devani Álvares, de Brasília. Ana Paula, tá em São Paulo. Gredson Reis. Abraço, hein? Se liga na RTV. Valeu, Gredson Reis. Ana Paula, jogamos, hein? Abraço, pessoal do Alto do Capim. Abração aí pra você também, viu? É, Ednei Almeida. Também Arlete Jesus. Joseval dos Santos, fator 5 aí. Similado importado. E lá vem mais uma vez a equipe do Juventus. Vinha, porque já chegou ali cortando o Franklin. Tenta sair jogando. Recupera a equipe do Juventus. Com camisa 11 ali, que é o Emerson. Vai pra cima, recupera já ali a equipe do Baile de Munique com o Puca. Puca de Mairi. Jogou pelo Jacobina. André Costa, tá no trabalho, ligado no jogo, hein? Abraço pra Shelson, Gleison, Gustavo, Matheus. Todos da empresa. Olha, chegando mais uma vez a equipe do Juventus, tira mais uma vez a zaga do Baile. Abraça a empresa. Preserve meio ambiente e tecnologia. Beleza, jóia, hein? Valeu, André. Gredson Reis. Tá ligado aqui também com a gente. Toda essa turma ligadinha com a gente aqui no nosso grande jogão de bola aí de hoje, hein? Neide Chinha, ligado com a gente também. Pessoal aí dos quatro cantos do Brasil, hein? Caetano Alves, tá de Mairi. Narrador, comentarista desportista, Caetano Alves, hein? Um abraço. Igor Vinícius também, tá ligado com a gente. Ednei Almeida, um abraço, Ednei Almeida. Lembrando aí que o Municipal de Capim Grosso tá começando, hein, gente? Primeira semana de abril. Vai ter o Campeonato Municipal de Capim Grosso. E já com a transmissão ao vivo aí da Agmar Rios TV, viu? Vamos junto. Mais essa aí, ó. Antônio Reis está ligado com a gente também. E é falta para a equipe do Baile. Falta na direita. Derrubado ali o jogador do Baile. Já temos aqui 630 aparelhos ligados com a gente. Kailane Deise está ligadinho com a gente, hein? A titia do Saúl está ligadinha também com a gente. Saúl está no banco, hein? A mamãe do Saúl já mandou energia positiva para ele também hoje. Lá vem falta para a equipe do Baile. 3 minutinhos de jogo. O árbitro vai lá, conversa com alguém lá. Empurra daqui, empurra de lá. Vai voltando ali o Emerson para poder fazer a marcação também. Falta para a equipe do Baile. É perigosa, vem do lado direito. É falta direto pro gol, direto para fora. Pedro. Diga aí, Pascoalito. Passar aqui a localidade aqui agora, Pedro, dos atletas da equipe do Baile de Munique. É o Romilson de Santa Luz, Franklin Caim, Puca Mairi, Merré Várzea da Roça, Elisson Valente, Breno São Domingos e Alicinho Valente também. E pela equipe do Juventus, Pezão Riachão, Jefferson Riachão, Diego Porto, já está dizendo, né? Porto Seguro, Rodolfo Coité, Caça Rato Valente, Garrote Jaguarari e Igão de Valença, Pedro. Beleza, Pascoalito. As informações para você, hein? Aqui na nossa RTV. Sempre com você, com as imagens cristalinas, sempre inovando, investindo para que você possa ter mais conforto aí
de casa do trabalho. Lá vem mais uma vez a equipe do baile. Missinho, é o Alicinho. Vai tocar pra trás, tá sozinho, vai pintar o primeiro do baile! Gol! Aos 5 minutinhos de jogo, numa jogada pela direita do Alicinho, tocou pra trás, foi inteligente, encontrou o Merré livre, livre, livre na área, que abriu o placar. Agora o baile tem 1, Juventus tem 0, Pascoal Santos. É, Pedrão, o Juventus chegou lá, se eu diga-se de passagem, umas 2 vezes, mas não chegou com muito perigo. E o baile, que não tem nada a ver, Pedro, a primeira oportunidade, né, que achou, Merré não quis nem saber, bola no fundo do gol, bola na rede. Se o resultado do jogo já estava favorecendo o baile, que estava jogando pelo empate, e agora com 1-0, diga-se de passagem, ficou mais tranquilo, né, Pedro? Fica mais tranquilo para a equipe do baile aí. Contra-ataque mortal, como disse aí o Sidney, hein? Contra-ataque mortal, foi para cima o baile e abriu o placar. Merré, camisa 8, com passe açucarado do Alicinho, camisa 10 do baile de Munique. Tem que correr atrás do prejuízo, hein? Para se classificar agora, o Juventus tem que fazer 2. Tem que fazer 2. Franklin domina, toca no meio. Para o Emerson. Toca mais atrás ali. Mais uma vez ali o Davi. Recebe lá o goleiro Adriano. E vale lembrar que tem promoção na InfoChip, hein? Você indica. E você pode ganhar o copo térmico, pode ganhar aí 1 mês de graça, pode ganhar aí desconto na sua mensalidade. InfoChip Telecom. Você ligado sempre com a gente. Abraço aí pra Isabela Matos, hein? Tá lá no InfoChip Telecom. Mais ligadinha no jogo, hein? 700 aparelhos ligadinho com a gente na sua quinta-feira esportiva. Domingo tem pré-semifinal. Domingo tem pré-semifinal. E lá vem mais uma vez o Juventus, hein? Pela direita. Vitor. Domina, toca, recupera mais uma vez a equipe do baile. Olha o contra-ataque do baile aí, ó. Alicinho, toca mais atrás, chega na cobertura ali. O Vitor recupera, Igão, vai pra cima. Marcação com ele, tá dentro da área. Vai chegando o Juventus, toca errado agora, hein, a equipe do Juventus. Recupera mais uma vez a equipe do baile, toca lá na direita. Para o João Miguel, na disputa ali junto com o Rodolfo. Caíram os 2 e o árbitro tá dando ali só lateral para a equipe do baile. Jogo iniciou bem, viu, Pascoalito? Mas o baile, como disse aí o Sidney, o Juventus precisava do resultado, mas quem foi pra cima foi o baile, hein? Verdade, Pedro. A oportunidade que achou fez, né? E ali ele marcou foi falta, viu, Pedro? Não foi arremesso lateral, não. O que o baile, como o Sidney, né, o treinador, falou aí no início do jogo. Contra-ataque mortal, e vamos aproveitar a chance que a gente achar. E foi aquilo que se concretizou, né, que todos viram aí. É a primeira oportunidade que o baile achou, bola no fundo da rede, que o futebol é desse jeito. Bola, viu, enfiada boa aí para o Igão, vai para cima, cruzamento. Quem sabe o Garrote passou direto pelo caça-rato ali, hein? Chutou para frente. Lembrando que esse caça-rato aí não é o Flávio Caça-Rato lá do Santa Cruz, não, viu, gente? É o caça-rato daqui da nossa região mesmo, hein? De Valente, é, Pascoalito? Positivo, de Valente, tanto ele como o Igão. Beleza, joia. O pessoal tá dizendo aqui que caça-rato é de Valente, Igão é de Grapiúna. Mas aí quem passou a lista para o Pascoalito foi o próprio treinador da equipe, né, Pascoalito? É, ele é de Grapiúna, Pedro, mas a localização dele mais quando ele sai para fora, coloca mais Valença, Valente, por motivo de ser mais conhecido, entendeu? É isso aí, beleza, joia. Vamos pra cima, que o jogo é jogado. Lambaria Pescado, Prefeitura de Quixabira. O trabalho continua. Prefeito Reginaldo Sampaio tá aqui no estádio hoje já, hein? Torcedor do Juventus, declarado. É, e o apoio todo especial desse campeonato é da Center Móveis e Eletros, a loja que vende mais barato na Bahia. E também do Sicoob, mais que uma escolha financeira. A Jamila Santos tá ligadinha com a gente. É, prima do Eduardo, Antônio Jorge Carvalho Barreto. Boa tarde, estou vendo que choveu em Quixabeira, hein? Isso é ótimo. Se o verdadeiro Deus permitir, estarei me mudando para esta bela cidade que mora no meu coração. Antônio Jorge, seja bem-vindo, hein? Beleza, joia. Gredson Reis ligadinho com a gente. A Delícia Alves. Vamos, baile. Vanusa Novaes, Jamila Santos. É, Clepson Barbosa. Boa tarde, galera da Agmar Rios TV. Manda alô para minha família em Quixabeira e aqui em Gameleira. Valeu, Clepson. Tamo junto, hein?
E lá vem mais uma vez a equipe do Juventus. E Caça Rato, que o torcedor dizendo aqui que é de Valença. É. Caça Rato é de Valença. Igão é de Valença. E o. Igão Grapiuna. É de Valente, né? Assim? Por aí. Caça Rato de Valença. Valença. Isso. O Igão também de Grapiuna, mas. É os meninos aí do baile que é de Valente. Isso assim? Mesmo, isso mesmo. Isso. É porque Valença é uma, Valente é outra. Valença é lá no. No litoral. Ellison de Valente. Isso, e olha a equipe Valente. Do Juventus chegando na batida. Pega ali na zaga e sai. Isso mesmo, Pascoalito. Desembolou o meio de campo aí. E lá vem mais uma vez a equipe do baile. Lançamento lá na frente. Para o camisa 10, Alicinho. Bom jogador, derrubaram ele. O Cício meteu o Alicinho no chão. E o árbitro já deu ali falta, hein? O Frank tá querendo cartão amarelo ali para o Cício. O árbitro falou que não precisa. 10 minutinhos de jogo, chegando a 11. Na fotografia aí do Álvaro. Também tá mandando ver aí nas fotografias, hein? 11 minutinhos de jogo. Abraço aí pra Peu do Peixe, Boa Vista. Tarcísio Souza ligadinho com a gente. Elvio de Lopes, Giovana Santos, Jucimário, Douglas Silva. Tá ligado com a gente também, nosso repórter, ó. Douglas Silva tá falando que o Juventus não tá acertando nada, hein? Lá vem cruzamento da equipe do baile. A bola vai chegando nos braços do Pezão. Juventus até agora não acertou nada. Concorda com o Douglas Silva aí, Pascoalito? Positivo, Pedro. Positivo. Até o momento não mostrou para o que veio hoje a equipe do Juventus. E aí joga para fora ali o Eduardo com a sua cabeleira. Alá, Wesley Safadão. Eduardo é jogador do baile de Munique. Clube do Smartphone, smartphone mais barato do Brasil. Você compra o seu e fica feliz da vida para assistir aí o Campeonato Municipal de Capim Grosso. Vai começar em abril. Lembrando que domingo já tem a pré-semifinal, ingresso R$10, hein, gente? R$10 aí na pré-semifinal, na final e na final. Na semifinal e na final. Lá vem cruzamento, escanteio para a equipe do Juventus. A bola vai quicando no peito, joga low para longe. O Romilson lá de trás, da equipe do baile de Munique. Domina ali a equipe do Juventus, toca ali no meio. Diego Porto. Lançamento, tentando buscar. E a equipe do Juventus está buscando muito a bola alçada, né? Muito cruzamento, muito lançamento. E a equipe do baile está ganhando todas, Pascoalito. Verdade, Pedro, verdade. A equipe do baile está mais cadenciando mais o jogo, né? Usando mais a bola ao chão, optando mais pela bola mais rasteira, né, Pedro? E o Juventus está tentando mais a bola aérea, né? Forçando mais a assistência, o lançamento. É isso aí, o Samuel, o véi, curtindo a bela transmissão do Aguimar Rios TV, diretamente de Mairi, Bahia. Valeu, Samuel. Reinaldo Júnior, Caça Rato de Aurelino Leal, Bahia. Olha aí, ó. Eita, que tem cidade pra esses jogadores, viu? Abraço aí pra Elvide Lopes, abraço aí pra mamãe dela, pra mamãe dele, né? As irmãs dele aí, todo mundo, gente boa aí. Billy, Juventus tá fraco, vai perder, ó. Ted Silva, essa grama é sintética? É sim, Ted. Sintética é a melhor da Bahia, viu? Aqui em Quixabeira, Bahia. Daniel Santana, todo mundo ligado aí. 900 aparelhos ligados aqui na RTV, sempre com você. Boa tarde, manda alô pra Lucas Neto, de Gonçalo do Campo Verde, Bahia. Beleza. Isaio da Santos, Maciel, boa tarde a todos. Bia Souza, alô Bia. Beijão, hein? Estou aqui de olho, abraço Pedro Filho, valeu Isaílda Santos Maciel. Falta ali para a equipe do Juventus, 14 minutinhos de jogo, e você acompanha o jogão de bola aqui na TV, Aguimar Rios TV, hein? Trazendo aí todas as informações para você, lembrando que hoje tem aí semifinal do Campeonato Paulista, hein? Palmeiras e Novo Horizontino. Ontem teve jogo também, Bahia perdeu, mas já estava classificado. Vitória ganhou, mas saiu fora da Copa do Nordeste, hein? Que fase do Vitória, hein? Aí chegando mais uma vez o Juventus. Vitor vai ter cruzamento. Caça-rato tá lá, pegou e passou direto. Vai chegando mais uma vez o Juventus, cruzamento feio do Rodolfo, hein? Agora, horroroso, não acertou. Vai tocando ali o baile, gastando a bola. E o baile também foi só uma vez no ataque, fez o gol. E agora só dá Juventus no jogo, hein, Pascoalito? É, Pedro, só dá Juventus porque a obrigação mesmo aí é do jogo aí.
É do Juventus, né? Ir pra só cima. Da Juventus, mas desorganizado, né? É desorganizado. É, tá alçando a bola sempre no segundo pau lá, mas tá faltando aquele cara, né, Pedro? Aquele 9. Ou então aquele falso 9, né? Tá faltando o Clebão aí, né? Ave Maria, se essas bolas aí que já teve aí, esse Clebão tá aí, pá, já tinha marcado uns 2 ou 3. Ou o Luíde do Campo Verde, também, grandalhão. Também. Mas tem aí o Garrote aí também, é grandalhão. Tem o Diego Porto também, que tá jogando no meio, mas pode chegar um pouquinho, né? Quem sabe? Verdade, Pedro, mas o jogo de Garrote é mais cadenciado, mais bola ao chão. É, então... É, a equipe do Juventus tem que se organizar, porque eles só estão lançando, hein? Só tá cruzando a bola na área e não tá passando direto. 15 minutinhos de jogo, Grupo Itamar Ferragens, aço de qualidade, itens para serralheria, materiais para construção e ferramentas. E aqui, mais de 30 anos se destacando aí por sua credibilidade no mercado. E quiosque Orla Seca, o ponte mais badalado da região, onde você encontra aí os melhores amigos, música boa, aqueles petiscos. Ah, e a cerveja no ponto, viu? Quiosque Orla Seca, em Quixabeira. Partiu! E para você que está procurando soluções elegantes e versáteis, conheça nossos serviços de gesso personalizado, da criação de sancas ao design moderno de divisórias e forro acartonado. Valorize sua casa ou escritório com Rony Gesso, a arte de moldar sonhos em cada detalhe. O Instagram é @Rony_Gesso e o WhatsApp é 981418618. E na Urussul Materiais de Construção, você compra primeiro aí, né? Você contrata primeiro o pedreiro, porque o material chega ligeiro, viu? É, Urussul Materiais de Construção, do nosso amigo Ninho. Lá vem o Juventus, pintou ali o gol de empate, chutou o Vitor de perna canhota, mas a bola foi passando. E é só tiro de meta para o Adriano cobrar. 31 graus na cidade de Quixabeira, Bahia. Hoje que é dia 28 de março de 2024. O mês de março aí, né? É, trazendo aí datas comemorativas. E hoje, dia 28 de março, se comemora dia do diagramador e dia do revisor também. Beleza, né? Maravilha. E você ligado com a gente nos quatro cantos do nosso Brasil. Valeu pela companhia, hein? Até agora 1-0 para o Bayern de Munique, hein? Josinês Constantino, ligado de Brasília. Acompanhando aí a narração show com Pedro Filho. Valeu, minha gente. Obrigado pela companhia lá de Brasília, hein? Tamo junto. 850 aparelhos ligados com a gente, hein? Da RTV. E o clima tá mudando, parece que vem chuva e falta para o Juventus. Ia para a área ali o Igão. Mas chegou ali na marcação e o Igão foi pro terreno. Falta no Igão ali, falta do Davi no Igão. E lá vem falta para a equipe do Juventus, hein? Tá de longe, intermediário ali. De ataque da equipe do Juventus. E lá vem manga verde para cima aí do Adriano, hein? Tá ali na bola o Rodolfo. Tá ali na bola o Igão também. E já autorizou o árbitro. Lá vem Igão, hein? De perna direita por cima da barreira. Adriano faz uma grande defesa. Essa tinha endereço, Pascoalito. Verdade, viu, Pedro? Verdade, mas grande defesa do Adriano, viu? Pulou igual um gato. Olha a defesa dele aí, ó, no replay, escanteio para a equipe do Juventus. Chegando o Juventus, buscando o gol, querendo buscar o gol de empate, cruzamento de cabeça, tira lá de trás o Romilson, a bola vai saindo. Não deixa sair o Igão não, hein? Pegou, tá com pressa, mais um lançamento do Juventus, quem sobe de cabeça, agora entrou! Gol! É do Juventus! Cabeça dele, Diego Porto.
Porto, camisa 14, aos 19 do primeiro tempo. Água mole, pedra dura, você já sabe. Tanto bate até que o gol entra. Cruzamento, cruzamento, cruzamento. Foi um lindo cruzamento do Emerson. E a bola procurou a cabeça do Diego Porto, que empatou o jogo. Ele é grandalhão. Diego Porto, camisa 14, empata, deixa tudo igual aqui no Moreirão. Agora, Juventus tem um. Bairro de Munique também tem um, Pascoalito. Verdade, viu, Pedro? Verdade, diga-se de passagem que a metade do gol deveria ir pro Icão, viu, Pedro? Porque que grande jogada. Acreditou no lance, acreditou na bola, não desistiu em nenhum momento. Evitou que a bola tivesse saído e que assistência ele deu, viu, Pedro? Olha você. Aí, ó, empatou, homem grandalhão. A gente tava falando de jogada aqui, eu citei, hein? Somente o Diego Porto aí pra poder botar essa bola pra dentro aí, que ele é grandalhão. E foi dito e feito, hein? 1-1, Juventus tomando aí a posse do jogo. Agora a equipe do baile tem que sair mais. Emerson domina, acha espaço, faz o giro. Chega o Franklin. Ih, rapaz, machucou o Franklin agora, hein? Machucou o Franklin, caiu o Franklin. Caiu também ali o Emerson, hein? Os dois no chão, os dois na grama. 1-1, tudo igual. Mas com esse resultado aí, ainda fica o baile. E a Jamila Santos fala assim, ó: quem conhece a história do baile sabe que é um time criado por jovens do nosso município, que só queria a oportunidade de jogar. E agora tá tendo. Pois é, Jamila, valeu, hein? Jeitson Novaes, boa tarde, vamos Juventus, pra cima deles. Bela transmissão de vocês, valeu, Jeitson. Rafael Santana também tá ligado, bora meu baile. Pedro. Diga, Pascoal Santos. Aproveitar que tá parado ali, Pedro, pro atendimento de Franklin. Provavelmente deve ter torcido o tornozelo, viu, Pedro? E a galera tá pedindo ali. A galera tá pedindo ali substituição já, hein? Foi feio, foi feio. Ele foi disputar a bola, mas é aquela história, né, Pedro? O pé ficou preso na grama e aí acabou tendo uma torçãozinha ali. Deus abençoe que não seja nada de grave. Aproveitar e mandar um abraço aqui pro Negro de Roxo. Nego de Rocha, lá em Vaza do Poço, nos acompanhando, falou pra mim hoje, Pedro, que é fanzasta de carteirinha da nossa transmissão, viu? Aquele abraço, meu irmão, pra você e família. Pedrinho Gria também, Vaza do Poço, Iaié, prefeito Manuel Carneiro, vice Sandoval Ribeiro, Sandoval Júnior. Tamo junto. Aquele abraço. Beleza, já também Serra Rolando Ursão, ligado com a gente. Mandar um abraço pra minha mãe, Desi, meu pai, Nininho da padaria. A turma lá na padaria 6 de maio, ligado também com a gente. A Láudia Prada, a Sheila, o Divardo, o Moura, o Hudson, a galera aí comprando pãozinho quente, da hora, hein? A padaria 6 de maio, 40 anos de tradição, que beleza! O pão mais gostoso do Brasil, na padaria 6 de maio. Vai rolar uma promoção esse ano, hein, gente? Se liga aí, ó! Festival de chapéus ali, lá vem mais uma vez a equipe do baile. Domina. Na esquerda o Puca, hein? Apoiando muito pouco o Puca, hein? Perdeu a bola o Puca. Olha o Puca aí, ó! Cruzamento do Juventus. Jogada boa ali do Romilson. Agora derrubaram o Romilson ali, hein? Garrote meteu o Romilson na grama. 1-1, hein? Tudo igual aqui no Moreirão pra você, no estádio Valdemar Moreira Novaes, em Quixabeira, Bahia. É o Campeonato Municipal de Quixabeira. Prefeitura de Quixabeira. O trabalho continua. Prefeito Reginaldo Sampaio. Pedro. Diga aí, Pascoalito. O Franklin já tá de volta, foi só um susto mesmo. Bom, que bom, né? Ainda bem. A galera se apavora, pede logo substituição. Engraçado que o Franklin no chão e a galera do Juventus pedindo substituição. Que beleza. É adversário, né, Pedro? Domina o Juventus, tentando sair. 23 minutinhos de jogo, primeiro tempo. O jogo tá igual, né, Pascoalito, agora? Positivo, positivo. O Juventus conseguiu colocar a bola mais no chão, cadenciar mais o jogo, Pedro. E tranquilizar mais a partida, né? E aí o jogo ficou igual agora, viu, Pedro? O jogo tá igual. 1-1, hein? Igual em tudo agora, até no placar também, né? Olha o replay do gol aí, ó. Do gol de cabeça aí do Diego Porto, ó. Igão, recupera, não deixa sair. Cruzamento do Igão. Olha o Diego Porto subindo no cantinho. Não deu pra ir para o Adriano dessa vez, não, hein? Se esticou todo o Adriano.
Mas não deu para ele. Gol de empate aí do Diego Porto. 1-1, hein? Tudo igual aqui no Moreirão. E você acompanhando tudo aqui junto com a gente, hein? Manda alusão pra tua turma no nosso chat de... Acompanha aí, compartilha o nosso link. Novecentos aparelhos ligadinhos com a gente no nosso chat no YouTube. Lá vem mais uma vez a equipe do Juventus. Vai sair? Saiu não, dá pra cruzar. Tira lá de trás a zaga do baile. Toca mais atrás ali para o Jefferson. Recuperação do Juventus, hein? Tá martelando o Juventus, tentando buscar o gol de dar virada a todo custo. O Sidney coça a cabeça ali, o treinador do baile. Lançamento para o Vitor, mas não consegue, foi muito forte, recebe os aplausos da galera. Drogaria Farma Rios, a mais completa da cidade. Disponibilizamos de medicamentos éticos, genéricos, similares, produtos para deixar sua pele mais bonita. Tem o kit ressaca, fraldas geriátricas, infantis e muito mais. Na Avenida Jovito Souza Novaes, em Quixabeira. Tem também um Disque Remédio, 981-333-3742. E nosso atendimento é diferenciado porque você merece. Drogaria Farma Rios, compromisso com a sua saúde. Eleita a melhor ótica de Quixabira e região, a Ótica Avenida está com promoções durante todo esse mês, hein? Realizando exames todas as quintas-feiras. Agende logo o seu exame e vá conferir ao lado da Center Móveis. Vá que a equipe da Ótica Avenida estará preparada para lhe atender. Também trabalhando em nome de Cleiton Viagens. Conforto e comodidade para você e toda a sua família. Nas viagens da Bahia, São Paulo, ida e volta. Ônibus grande e confortável com motoristas competentes e experientes no volante. Telezap da Bahia, 999-680062. Com data e hora marcada, hein, gente? Responsabilidade e compromisso com você, Cleiton Viagens. E o feijão qual é? O feijão Tianita, mais gostoso, mais saboroso, rende mais, suculento. É o feijão Tianita. Lá vem lançamento mais uma vez para a equipe do Juventus. Está chegando, olha, chegando Adriano primeiro, hein? Adriano fez a defesa. E sai jogando aí. E você tá ligado de onde? Conta pra gente. Cildeu Araújo, assistindo o jogo agora, hein? Ligado com a gente na correria, mas ligado no jogo aí também. Gidelson Oliveira, Gil da Lego, acompanhando aqui, de Hermelino Matarazzo. Boa transmissão, um abraço aí pra galera de Serra Holândia. Valeu, Gil. Beleza, jóia, hein? O Gretson Reis fala aí, abraço aos primos de Serra Holândia. O Wilson, Renato, César e Dudu. Maravilha, hein? Legal demais. E o Gretson Reis perguntando, pelo filho até agora, quem é o artilheiro do campeonato? Não vi postagem nenhuma. Você pode seguir aí o aplicativo iFute. Você fica aí por dentro de todas as informações sobre o campeonato municipal de Quixabeira, hein? Eu acho que é o Kleber, hein? Com 5 gols. É o artilheiro aí do campeonato municipal de Quixabeira, Bahia. Pode ir lá no aplicativo, na sua rede de aplicativos, né? Na sua loja de aplicativos e baixar aí o aplicativo iFute. Você tem todos os campeonatos aí que você precisa. Você vai lá na lupa e pesquisa. Campeonato de Quixabeira. 28 minutinhos de jogo, 1-1 até agora, hein? 1-1. Juventus e Bayern de Munique. Bayern de Munique que é só a... O Bayern de Munique quer só a classificação, hein? O Kleber é o artilheiro com 5 gols. Di Maria tem 3 gols. O Carlos Roberto Souza dos Santos tem 3 gols do Aliança, né? O pessoal coloca o nome aqui, né, Ben? O Isaac tem 3 gols. Giva tem 3 gols. Cristiano aí do Juventus tem 3 gols também, o Irones tem 2. Pois é, você pode ir lá no iFute, né? Que você vai saber. E o rei das assistências aí é o Noedson do Juventude e o Matheus Gomes também do Juventude com 3 cada um aí.
Beleza, joia. E domingo que vem já tem a pré-semifinal, hein? Domingo que vem já tem a pré-semifinal. Boca Juniors, o time do Guariba! Contra o Uruçu, que é o atual campeão. E o Uruçu engrossou o caldo aí, venceu a equipe do Boca Juniors. Boca Juniors também aí perdeu um pênalti, jogou bem, de igual para igual. E aí, agora quem perder dança, hein? Quem vencer passa. Quem perder dá adeus, bye bye, tchau tchau. Que beleza, é o Campeonato Municipal de Quixabeira. E é falta para a equipe do Boca Juniors cobrar, hein? Do Bayern de Munique, hein? Tô com Boca Juniors aqui na cabeça, que joga domingo, em Boca Juniors e Uruçu. É falta para a equipe do Bayern de Munique cobrar. Lara Lima, ligadinho com a gente. Irax Melo, parabéns pela transmissão, hein? Irax Melo, presidente da Liga Tucanense de Futebol. Um abraço, Irax. É falta aí para a equipe do Baile. Já tocou ali curtinho. Abriu aqui na esquerda para o Puca. Dominou bonito. Vai para cima o Puca. Na marcação com ele ali. Do Vitor. Do Emerson. Tocou no meio. E pintou o primeiro amarelinho do jogo aí, Pascoalito. Verdade, Pedro. Verdade. É o... O Reginaldo entendeu que ele chegou atrasado e pegou o atleta, sem bola. Então, por isso que ele... essa é a minha opinião, viu? Meu a ver, viu, Pedro? Por isso que ele amarelou o 14 ali do Diego Porto. Amarelinho, chapinha amarela. Amarelo aí, hein? Pra o Diego Porto. 1-1 até agora, hein? 1-1! E lá vem falta perigosa para a equipe do Baile. Ana Paula, tem São Paulo ligado com a gente. A galera de Alto do Capim. Helena Silva. Helena. Beleza, joia, hein? E lá vem mais uma vez a equipe do Baile. Vai bater daí. Batida boa, quase boa, né? Que bateu na barreira. Saiu, tira ali a... A zaga, a galera do Baile queria aí o lateral, né? Mas o árbitro deu para o Juventus. E agora sim, agora foi falta no Juventus ali, hein? Para o Juventus. 940, aparelhos ligados com a gente. Supermercado Sacolão, centro de compra da dona de casa. Preço baixo, qualidade, alegria na hora de comprar barato. Gonçalves do Sacolão, tá na boca do povão. Um abraço, Gonçalves. Tamo junto, hein? Toca a bola a equipe do Juventus, Sigão não consegue, já recupera a equipe do Baile. Breno, 3 na marcação com ele, encontra o Puca no meio, o Breno já passou, o Puca demorou, não deu para o Breno, hein? Aí agora fez muita graça, o Puca perdeu a bola, hein? E perdeu a bola também a equipe do Juventus. E a gente observa aqui uma coisa, né? A equipe do Baile tem o número do... No short também, né? O número no short é muito interessante. Para nós que estamos transmitindo, para o narrador principalmente, o número na frente é bom, né? Seja ele na camisa ou no short. A equipe do Juventus não tem. Se tem, tá apagado, não dá para ver, né? Mas a equipe do Baile tem o número no short na frente, é interessante. Quando o jogador tá de frente, é interessante, né? Ter aí o número pra gente identificar. Olha, chegando mais uma vez do Baile. Davi, toca na direita. João Miguel, cruzamento, tira. O Diego Porto. Mais uma vez a bola lá em cima, no peito, na grama. Tentou dominar o Merré, não consegue. Igão tenta colocar ali o Juventus no ataque mais uma vez. Vem pra cima ali o Vitor. No Igão novamente, Vitor, tabelinha marota. Lá vem cruzamento mais uma vez, hein? Vitor vai pra cima do Puca. Agora sim o Puca foi bem. Agora o Puca foi bem. Ih, rapaz. Olha o Puca aí. Tocou mais um. O Breno escorregou na casca de banana e caiu, hein? Foi o Merré, Pedro. Foi o Merré que escorregou? Não, ele que ganhou aquele lance lá que você pensou que foi o Puca. Ah, então foi o Merré. Olha o Merré aí. Olha o Puca aí, ó. Merré pro Puca, Puca é muita diferença. E agora falta e o árbitro vai lá dar uma bronca no banco do Baile, hein, Pascoalito? É, porque o Sidney tá reclamando ali que o atleta do Juventus deixou o braço.
Mas segundo ele, entendeu que não foi maldoso nem faltoso e segue jogo. O atleta caiu ao chão e está sendo atendido agora, Pedro. Beleza, joia. Vai ser atendido aí, tirado de maca aí o Alicinho, é? É ele mesmo. Alicinho ali com a mão no ombro esquerdo. E segue o jogo. Baile de Munique com um a menos, hein? E na sua visão, na sua experiência aí, Pascoalito, dá mais de 1.000 hoje? Pedro, não. Dá não. Hoje aí, no máximo, essa ideia aí é 600 pessoas. No máximo. Pascoalito e sua experiência ocular. Olha, cruzamento, chegou, fintou, vai pintar aí o golaço, Adriano, faz a defesa, no chutaço do Rodolfo, amigo, ele ciscou pra lá, ciscou pra cá e meteu aí a manga verde, ó, e o Adriano foi bem de novo, meteu pra escanteio já cobrado, olha mais uma vez ali o Rodolfo, cruzamento, tira a zaga do baile, vai sobrando pra o Juventus mais uma vez, tira mais uma vez lá de trás o Eduardo. Tentou ali, mas não conseguiu a equipe do baile. A bola quicou, perdeu o tempo de bola. Diego Porto domina no meio. Abre aqui na direita, sozinho toda hora o Vitor aí, hein? Sozinho toda hora o Vitor. O Puka dando, o Puka dando muito espaço aí para o Vitor, hein? Vai chegando mais uma vez a equipe do... Vinha chegando, né? A equipe do Juventus. Agora fez falta ali agora o caça-rato. Fez falta ali o caça-rato, tá no chão ali o zagueirão do baile. E vai lá dar uma olhadinha, o árbitro, o que é que tá acontecendo, hein? Clube MJ Salamin, olha só, gente, sabadão agora tem festa, tem Aleluia Prime no Clube MJ Salamin. Você não pode perder, hein? Todo mundo lá, hein? No Clube MJ Salamin, no Aleluia Fest. É, rapaz. Tem Alain Delon, né? Tem Mairone Brandão e tem Paulo Henrique. Pois é, hein? Todo mundo convidado, hein? Ingresso R$20 homem, R$10 mulher. Você tá convidado também. Olha, chegando mais uma vez a equipe do Juventus. Igão. Toque de bola bom. Vai chegando mais uma vez o Juventus, mas aí o Adriano faz mais uma defesa. Clécio Pereira. Fala assim, ó, boa tarde, hein? Para todos, futebol, torcemos juntos pelos nossos árbitros, Reginaldo e Anderson, representando a nossa arbitragem aqui de Quijingue. Beleza. Adelice Alves, Helena Silva. Abraço a todos vocês aí, o narrador também. Tamo junto, valeu, Helena. Fernanda Araújo, boa tarde, estamos aqui em Porto Seguro, hein? Sempre ligado nos jogos. Parabéns pela ótima transmissão. Valeu, Fernanda. É a Nana, minha prima linda aí, valeu, Nana. Um abraço, hein? Michel Santos, boa tarde, galera do Alto do Capim. R$970 aparelhos ligados com a gente. Vem mais uma vez ali a equipe do Juventus. Falta agora mais uma vez do Caça-Rato, hein? Caça-Rato até agora tá fazendo muita falta, hein? Daqui a pouco o árbitro aí mete um cartãozinho amarelo nele aí. Falta pra equipe do baile cobrar, hein? Tá caído ali o João Miguel, mas já vai se levantar. Tá de boa, tá legal. 38 minutinhos de jogo, primeiro tempo, 1 pro baile de Munique, gol do Merré aos 5 do primeiro tempo. Diego Porto empatou aos 19. Tudo igual aqui, hein? Esse resultado aí classifica o baile para enfrentar o Quixadá. Baile de Munique, o caçulinho do Campeonato Municipal de Quixabeira. Puka domina, vai para cima. Passa o pé em cima da bola, enfiada de bola, tentando buscar o Alicinho, mas estava impedido, segundo o árbitro ali, o Alicinho, hein? NR Tour, credibilidade tem nome, viagens nacionais e internacionais com ônibus confortáveis e condicionados de acordo com sua necessidade. Temos ônibus com 15 lugares, 28, 32, 46, 50, 58 lugares. Converse com a gente, 981-21-4984, NR Tour, organização, nosso amigo Nilson. Ele é Automotos, você que está precisando comprar a moto do seu jeito, compra, venda, troca com ele Automotos, venha que fazemos negócio. Quixabeira, Bahia, Telezap é o 981-15-3533. Ele é Automotos. 39 minutinhos de jogo, hein? Tá nublado em Quixabeira hoje.
Será que tem previsão de chuva para hoje? Será que vai cair uma garoazinha hoje? Que venha, né? Se cair, que venha na paz, na tranquilidade. Bola para fora, mais um lateral para a equipe do Juventus cobrar. Roberto Oliveira fala assim: Pedro Filho, os últimos serão os primeiros. Um abraço para a galera de Guarulhos e para os torcedores do Uruçu. Beleza. Olha o Juventus, Igão. Agora é erro de passe mais uma vez do Igão ali, hein? Mais uma vez recupera o Igão. Bom jogador esse Igão, hein? Falta nele agora, o árbitro não deu não. Árbitro mandou seguir. Toca na frente, para o Breno. Vai para cima, derrubaram o Breno. Falta no Breno, hein? Foi para cima o Cício do Bandeira ali, reclamando da falta do Igão. O árbitro não deu. 40 minutos, primeiro tempo. 1-1 é o placar. É o placar aí que classifica o baile. Dejan Gonçalves. Alô, Pedro Filho, tô ligado no jogo. Abraço, amigo. Valeu, Dejan. Adma Souza, manda um alô pro meu sobrinho João Miguel, jogando no Bayern de Munique. Beleza, hein? Olha, chegando mais um cruzamento do baile. Tira lá de trás o Emerson. Mil aparelhos ligaram com a gente nessa quinta-feira esportiva linda, maravilhosa. Aqui na cidade de Quixabeira, compartilha o link, manda pro grupo da galera, manda no zap, no Instagram, no Facebook, bota no status, bota no story. Compartilha aí, ó. Toque de bola ali do baile. Merré, domina, toca no meio, faz a tabelinha marota, vem pra cima. Enfiada de bola, mas subiu a bandeira. Lá do Anderson Oliveira, impedido ali, impedimento do Breno. Vem saindo mais uma vez o Vitor. E o Puka agora inverteu lá com o João Miguel, hein? Vem pra cima o Merré, com força. Ganhou ali o lateral, a equipe do baile de Munique, hein? Com o Merré. Chega pra lá no João Miguel, no Vitor. E disse assim não, João Miguel só na cobertura. Lateral pra equipe do baile, já cobrado. Domina. O caça-rato, toca errado o caça-rato. Cício, de cabeça. No peito, na grama, Franklin. Tocou no meio. Ih, rapaz, pegaram agora o Breno, hein? Chegou ali o Jefferson, na força bruta. Falta no Breno. Até agora cartão amarelo só para o Diego Porto, né, Pascoal Santos? Positivo, Pedro. Só um cartão amarelo no jogo para o Diego Porto. Meio de campo do Juventus aí. Merré com a bola, toca mais atrás para o capitão Romilson, zagueirão aí do baile de Munique. Toca lá na direita para o João Miguel. Ganha lateral. E esse resultado aí do baile, que quer empate, né? Se ficar aí querendo realmente o empate, né? Atrasar lá no jogo é perigoso, né, Pascoal Santos? Verdade, Pedro. Por mais que o placar aí favorece a equipe do baile, mas aí se torna um jogo perigoso. Por quê? Porque a qualquer momento eles podem acabar sofrendo um gol, Pedro. E aí agora, velho, a moeda tem os dois lados, né? Se estava a favor, agora está ao contrário. Então eles agora que vai ser obrigado, né, a sair para o jogo para tentar fazer mais um gol para empatar a partida, para estar dentro da sonhada classificação, né? Então, para mim, aí, na minha opinião, um jogo perigoso aí pro baile de Munique. O jogo é jogado no Lambari e Pescado, e você ligado aqui com a gente, hein? Na ARTV, sempre com você. Puka domina, toca mais no meio ali para o Franklin. Franklin devolve no Puka, 43 minutinhos, nada de plaquinha ainda aí, Pascoalito? Até o momento não, viu, Pedro? E lembrando também hoje que não teve parada aí para a hidratação da galera, né? Não tem muito sol hoje. Olha que jogada bonita do Diego Porto. Canetou ali. O Alicinho vem pra cima ali. A equipe do Juventus tira de lá de trás. O Merré mais uma vez. Lançamento lá pra frente pra o Ellison. Lateral pra o Juventus. 44 minutinhos de jogo. E o Nerivaldo Cunha tá aí, né? Só esperando o árbitro dizer quantos minutos ele vai dar de acréscimo. Não teve muita parada hoje não, né, Pascoal? Só a maca que entrou duas vezes aí, deve ser uns 2 ou 3 minutos de acréscimo aí no máximo, né? Na minha opinião aí,
devido àqueles atendimentos ali, aqueles empecilhos ali. Acho que foi duas vezes. É no máximo dois aí, viu, Pedro? Mas eu daria um, eu. Falta ali no Igão. Olha aí, olha aí, olha aí. Sua mãe não é homem. Quem cospe, quem puxa o cabelo. E o árbitro ali só de olho com cartão amarelo na mão, hein? Com cartão amarelo na mão. Empurra pra lá, empurra pra cá. O árbitro, uma hora dessa, não é hora de se intervir, Pascoalito? Que aí acaba a briga logo? É, Pedro. É, hoje se deixar é pior, né? Não? É, se deixar é pior. Hoje a recomendação da CBF. É, nesses atendimentos, nesses acontecimentos aí que acontece dentro da partida, o árbitro ele tem que dar uma chegada e também ficar um pouco mais distante, né? Para ver os desenvolventes do conflito da partida. E é o que ele acabou de fazer. Amarelou os dois, tá corretíssimo dentro da regra, porque um revidou e o outro. Um agrediu praticamente, né? É, não fisicamente, mas em palavras, aquele encarão ali. E depois o outro revidou. Então, dentro da regra, punição por dois. Corretíssimo. Mais 4 minutos aí, Pedro. E o cartão amarelo foi pra quem aí? Pro Igão e pro 11 do baile. Pro Breno. Pro Breno. Igão e Breno amarelados também, né? Isso mesmo, isso mesmo. Beleza. Caça-rato fez um corta-luz ali, mas não deu certo, hein? E agora o jogo começa a pegar fogo, né? Depois desse quase beijo aí, né? Do Breno e do Igão. 4 minutinhos de acréscimo. Vamos até 49. A bola vai chegando. Sai de lá de trás o pezão. E joga a bola pra longe. É a verdadeira bola quebra-telha, hein? 46 minutinhos de jogo. Pedrão. Diga aí, Pascoaleta. É sobre o Igão e o Breno, me fez lembrar de Bambam e Popó. Ai, o Bambam desafiou o Popó e levou a pior. Bambam é que é doido. E agora tá querendo o Vitor Belfort cair na pancada também. Mas o Vitor Belfort já tem. É, já é lutador também, né? Já conhece as mães do Paranauê. Ele não ganhou de... Disse Schneider vai Cê ganhar. Você tem de coragem Popó. De encarar o Popó aí, Pascoal? Deus Cê é mais. Você treinar aí um ano. Deus é mais. Cláudio Dias, na fase que ele tá, ele encara até o Popó. Olha o pezão de soco. Caça-rato pega essa agora. Lá vem o Puka. Encanetou o Puka. Caça-rato vem pra cima. Driblou também o Franklin. Agora chegou ali o Ellison e disse: aqui não, caça-rato. E jogou o caça-rato pra cima. E amarelão pra ele, né, Pascoalito? Verdade, Pedro. E corretíssimo o cartão. É, o Reinaldo tá corretíssimo, viu, Pedro? Cartão amarelo mesmo. Foi a melhor jogada do caça-rato no jogo até agora, foi essa, hein? Positivo. O Ellison, no momento, teve disputa de bola, né, Pedro? Só pegou o atleta por trás. É, amarelou pra o Ellison. E agora o jogo começa aí. Fogo. Mas tá terminando o primeiro tempo, né? Se o segundo tempo começar com esse clima aí, vai alguém expulso. Toque de bola lá atrás, o Jefferson para a equipe do Juventus. Lançamento, buscando ali o Garrote, buscando o caça-rato, não consegue, domina o baile. Puka domina, lançamento para o Ellison, vem para cima. É veloz o Ellison, deu o corpo, esperou a falta. Chegou ali o Porto. E o árbitro mandou seguir, hein? Chegou o Diego Porto ali, por trás, o Ellison esperou. O contato caiu, o árbitro Reginaldo Júnior falou, segue o jogo, levanta, Ellison. E lá vem mais uma vez o baile, lançamento para o Alicinho. Subiu a bandeira, hein? Impedimento do Alicinho, tem pressa a equipe do Juventus, hein? Tem pressa a equipe do Juventus. E você quer fazer um lanche, vai em Bodó Lanches. Temos variedades entre lanches, doces, açaí, onde você encontra a melhor panqueca da cidade. Localizada na praça principal, ao lado de Gilson. Telefone de contato é 81485420. Bodó Lanches. E olha só, hein, pelo terceiro ano consecutivo, a Pizzaria Paulista, eleita a melhor pizza da cidade de Quixabeira, com delivery 981348902. Jefinho Mariani agradece a sua preferência. Apita o árbitro no fim de jogo. Fim de primeiro tempo. Juventus 1. E a galera do baile vai pra cima do árbitro ali, ó.
Bayern de Munique também tem um, Pascoal Santos. Resultado justo aí, Pascoalita? Resultado justo, viu, Pedro? Resultado justo aí, porque o Bayern é aquela história, né? Jogando praticamente com placar, com resultado debaixo do braço, por mais que está um jogo perigoso. Mas placar justo, as duas equipes sempre almejando aí o gol. E eu tô aqui agora com o Igão, ele que vai falar pra gente aqui, Pedro. O que foi que faltou para vencer a equipe do Bayern de Munique nessa primeira etapa, Igão? Boa tarde. Boa tarde. Faltou a gente acertar o último passe. Vamos ver o que o professor tem para falar aí agora. E que a gente possa absorver, trazer para dentro de campo. Que a gente possa sair com a vitória aqui no segundo tempo. Isso é o que importa, o empate não favorece nada a nós. Infelizmente, no começo do primeiro tempo, a gente tomou um gol ali displicente. Corre matado para cá, saindo com um empate. Vamos ver o que o professor tem para falar aí agora, para a gente, na parte do segundo tempo aí, Deus abençoe a gente sair com a vitória. Beleza, Gil, obrigado pela sua participação e boa sorte. Boa sorte, obrigado. Beleza, Pedrão, aí foi a palavra do Igão, ele que é o atleta, o camisa 10, Pedro, já tá falando, né, o cara é cracaço de bola. Joga muito, né, Pascoalito? Joga muita bola o Igão, viu? Joga muita bola e o jogo sempre, não sei se você prestou atenção, mas o jogo do Juventus é mais pelos pés do Igão. Ele que cadencia o jogo, ele que trabalha a bola, ele que dá assistência, ele que é o Coringa, né? O Coringa, diga-se de passagem, da equipe do Juventus, viu, Pedro? É o que faz acontecer pela equipe do Juventus, é o Igão. Beleza, você. Depois você tenta pegar a palavrinha de alguém do baile aí pra saber aí esse nervosismo todo. O que é que aconteceu aí, ó? Olha o goleirão aí, ó. Conversa com o goleirão. O paredão do baile de Munique, Adriano. Pedro, eu tô aqui com o Adriano. Ele é o goleiro da equipe do baile de Munique. E vai falar pra gente aí. A sua equipe tá jogando com placar favorável, diga-se de passagem, né? Mas é um placar que é muito perigoso. Diga-se de passagem que fez 1-0, aproveitou a oportunidade que achou, mas depois abaixou muitas linhas e chamou o adversário para dentro da sua área. Isso não pode acontecer, né, Adriano? E acabou tomando o gol do empate. Aliás, diga-se de passagem, já não tomou a virada graças à sua pessoa, que fez uma grande, belíssima defesa ali. Boa tarde. Boa tarde a todos. Não, de fato, nosso time não tá jogando, né? A gente encontrou uma oportunidade, graças a Deus fizemos o gol, mas o adversário tá dominando nossas jogadas, o que a gente combinou no vestiário, treinamos durante a semana, não está sendo colocado em prática. Eu acho que a gente precisa melhorar no segundo tempo, porque esse resultado é bom no momento, mas se tomar um gol já era no último minuto, então a gente não pode se acomodar. A gente precisa impor nosso jogo, nosso time é técnico, o time dos caras também é técnico, então tem que aproveitar o momento e jogar também, não adianta só recuar, porque de repente tomou um gol no final e já era a competição, né? Beleza, Joia, obrigado pela sua participação, boa sorte. Valeu, valeu. Beleza, Pedrão? Aí foi as palavras do Adriano, ele que é o goleiro da equipe do Bayern de Munique, Pedro. É o que ele falou, né, Pedro? Por mais que o placar favorece, mas é um jogo perigoso, né? Um resultado perigoso, porque se tomar um gol, aí agora, velho, tem que ir pra tudo ou nada, né? Aí porque vai embora o boi e o tangedor. Então tem que ser obrigado agora a sair pro jogo pra jogar mano a mano com a equipe do Juventus, Pedro. Não desmerecendo a equipe do baile, como ele mesmo falou, que a equipe dele não está jogando, não está fazendo aquilo que foi combinado no vestiário, com todos os atletas, comissão técnica e tudo mais, Pedro. Aí se torna um pouco meio difícil, porque se jogar mano a mano com o Juventus é pedir para morrer. Pois é, o contra-ataque mortal aí do baile só funcionou uma vez, hein? 1-1, finalzinho do primeiro tempo aqui no estádio municipal Valdemar Moreira Novaes, e o Campeonato Municipal de Quixabeira, trazendo todas as emoções com você pelo canal Aguimar Rios TV no YouTube. E você aí pode compartilhar o link com a galera, pode mandar aí o link nos grupos, né, do Instagram, do WhatsApp, no Facebook também, manda aí pra galera, viu? Pedro. E nosso chat tá aqui, né? Nosso chat. Daqui a pouco a gente fala aqui pro nosso chat, hein? Diga de lá, Pascoalito. Pedro, eu tô aqui com o Sidney. Ele vai falar pra gente aqui. Sidney, o que você passou pros seus atletas no vestiário, no treinamento durante a semana? Na sua opinião, tá fazendo o que foi pedido nesse primeiro tempo? Olha, pelo calor do jogo, eles não estão obedecendo 100% do que a gente pediu, né, no vestiário. Mas o jogo tá bom. Eu não sei porque o jogo está muito truncado. Acho que por causa da arbitragem eles estão deixando o jogo correr. E nós não estamos acostumados com esse jogo, né? Vou sentar ali agora com eles, no vestiário agora, conversar sobre isso aí, para a gente poder botar o que a gente planejamos em prática, para poder chegar a mais um gol, com fé em Deus, sair com a vitória.
Beleza, joia. Diga-se de passagem, você comentou sobre a arbitragem. Você acha que, na sua opinião, está havendo alguma interferência do árbitro em campo? Eu sou, como se diz, eu não posso falar, né? Posso falar em rede pública, assim, mas dá para todo mundo ver aí como é que está sendo o jogo. É, nós sofremos uma falta aqui, quase tomava o gol no contra-ataque, o menino sofreu a falta aqui, até luxou o ombro. E aí, como é que a gente vai ficar, pô? A gente toma um gol no contra-ataque desse aí. Nós não tem VAR, né? Como hoje a tecnologia está avançada, né? Então a gente precisa falar isso. Eu fiquei nervoso na hora, que quase a gente tomamos o gol de contra-ataque, né? Mas vamos agora levantar aí e ver se a gente faz mais um golzinho agora no segundo tempo para sair com a vitória. Fé em Deus. Beleza, joia. Obrigado e boa sorte. Valeu. Obrigado, boa sorte. Pois é, Pedrão, foi as palavras do treinador Sidney pela equipe do Bayern de Munique. É, quem dera, né, Pedro? Quem dera até o momento essa tecnologia chegar no futebol amador. Aguimar Rios TV, fica a dica aí, pai. Quiser chegar. Plantar o Urvar, você tem pessoa qualificada e experiente, viu? Pra comandar essa área aí, viu, meu irmão? Recado tá dado. Jogou aí a minhoca na cabeça do anzol. O Pascoal Santo tá aí. Precisar, nós estamos aí, pai. Nós comandamos tudo isso aí. Somos qualificados, estudados e treinados. E temos treinamento para isso aí, viu, Pedro? Gestão de câmaras. É, pai. O Pascoal tá aí na área, viu? E a galera fica comentando, né? Também dando um monte de comentarista aqui no nosso chat. O Marconi Nascimento, do Will Miller, né? Felipe Gomes. Wellington Cruz fala assim, falar de fora é fácil, viu? O Eduardo Novaes falando aqui que Serra Holândia tá chovendo nesse momento, hein? Beleza. Edivaldo Santos Barreto. Pedro Filho, boa tarde. Estou aqui em São Paulo assistindo aí um grande jogo. Estou torcendo pelo Bayern de Munique, pelo BM. Legal, né? Aproveitar e deixar mais uma vez um abraço aqui, ó. A galera do Açaí do Nonga. Passamos lá mais cedo. Eu, Pascoal Santos e o Claudito. O Cláudio Dias. Aquele açaí maroto, gostosíssimo, hein? Mais de 50 acompanhamentos. Temos também mousse e sorvete, sem um ambiente confortável e com atendimento do que você merece. Agora, loja em queimadas também. Açaí do Nonga. E olha só, gente, a Estilo Pinturas em Serra Holândia aí fazendo tudo o que você precisa para o seu carro, viu? Recuperação de para-choque, pequenos retoques, polimento, vendas e peças aí. Atendemos todas as seguradoras. O Telezap é o 999383180. Em novo galpão aí que cabe aí o seu carro de boa. Fábrica da Diamantina, realizando sonhos. Confecção de bolsas personalizadas e roupas na modalidade privateleiro. Temos também a nossa marca própria, viu? Com roupas lindíssimas, camisas, roupas de academia, tem moletom, tem também aquela lá que protege do sol UV, né? Siga no Instagram aí, ó, pra você aí ver e apreciar, @usediamantina. E alô, Quixabeira! Olha só, gente, a Clínica Odontológica Odontoface agora está na sua cidade. É isso mesmo, hein? Não precisa mais se deslocar para buscar atendimento em outras unidades. A Odontoface, com o Dr. Heron Duarte, está trazendo o que há de melhor e mais tecnológico quando se fala de tratamento odontológico. Conforto e qualidade é na Clínica Odontoface. Odontologia Estética. O Telezap é o 99909-2020 ou pelo Instagram, @odontoface. E o que falar da Pastel e Cia, hein? Ê, delícia! Esse dia eu fiz uma história aí com o pastel aí. Da Pastel e Cia, rapaz, o pessoal de Serra Holândia ficou todo mundo doido. Onde é essa pastelaria? Eu vou ensinando, é lá na rua, na Avenida Jalvi de Souza Novaes, pertinho ali da Avenida Jalvi de Souza Novaes, hein? Pertinho ali da Praça Absolão Dias, é na Avenida Jalvi de Souza Novaes, pertinho da Praça Absolão Dias. Gil e família, Pedro, aguarda você. Tem aí, ó, tem pastel, tem hambúrguer, tem tudo que você precisa, viu? Pastel e Cia, e tem, também faz delivery. Atendimento todos os dias, das 5 da tarde até à meia-noite. Diga, Pascoalito. Aguimar Rios, corta pra mim, por favor. Chama na câmera 2 aí, de Cláudio Dias. Ó ele aí, ó, Pedro. O Guariba. Nosso parceiro aí, ó. O Guariba. É o Guariba. Tá na Guariba, área. Manda ele dar um tchauzinho. Aí. Dá um tchauzinho aí, Guariba. O Guariba tá na moral aí, rapaz. Parceiro, é nóis. Aproveitar, Pedrão, mandar um abraço aqui pra Paulo, lá da cidade do Crato, do estado do Ceará. Ele e família que tá nos acompanhando. O Marcones também, ele e família. Minha filha Miriam, Juazeiro do Norte, Pedro. Também está nos acompanhando o Edson Silva, na cidade de Caririaçu, todos do estado do Ceará. Aquele abraço. Beleza, o Guariba, né? Acho que o nome da filha dele, acho que é Mônica, parece? Mônica, né? Parece que é Mônica. O nome da esposa eu não sei. A galera do chat aí, ó, informa para a gente aí como é o nome da esposa do Guariba. É uma família muito linda, maravilhosa, que recebe a gente todas as noites. Quando a gente sai daqui, a gente vai bater aquele lanchinho maroto lá na churrascaria do Guariba, né? Então a galera nos recebe muito bem, né? A Polícia Militar também passa por lá, faz aquele lanche gostoso para reforçar. Então, o Guariba aí, toda a sua família, um abraço carinhoso aí para toda essa galera, viu?
Adalto, em Pindobaçu, ligado com a gente. Prefeito Reginaldo também tá na área aí, ó. Prefeito Reginaldo aí marcando presença. Com o Clebão aí, né? Com o Clebão aí, jogador também aí, profissional, lá de Mairi. Prefeito Reginaldo, junto com o Lex também de Alto Capim. Prefeito Reginaldo parece que não tá muito feliz não com o resultado aí não, né? 1-1, seu time aí tá... Tá empatando e tá dando adeus ao campeonato, né? Pois é. É, olha aí, ó. Adalto em Pindobaçu ligado com a gente. É... O Boca é de Cafio, o Grito Senhor está dizendo. Mas o Guariba ajuda, né? Segundo ele, né? Que ajuda também aí o Boca Juniors. É... Pedro não perdeu um jogo em Gavião. Gavião, Lando de Vu. Pois é. Aí, Josélia, né? Josélia Queiroz, conhecida como Lelinha. Valeu, Ri Alves. Ri Alves. Um abraço aí para Josélia Queiroz. Deixa eu mandar um alô agora direitinho, né? Um abraço aí para o Guariba, sua esposa Josélia Queiroz, sua filha Mônica também, né? Um abraço para toda essa família maravilhosa que nos recepciona muito bem, viu? Beleza. Leninha, Leninha, é? Abraço, Leninha! Guariba é uma figura aqui de Quixabeira. Olha só, gente, Nativas Mudas, loja física em Capim Grosso, na Avenida Delcir Gonçalves, às margens da BR-324, você encontra gramas, pedras, mudas de planta, planta nativa, frutífera, ornamentais, tem adubo, tem vasos, acessórios, serviço de paisagismo e muito mais. O Telezap é o 981-15-7363. Se você quer comprar aí pé de fruta, tem lá na Nativas Mudas. Quer plantar árvores nativas, né? Tem também lá na Nativas Mudas. O Instagram, para você ver mais aí, ó. @nativas.mudas. E na Rios Hortifruti, olha aí, gente, situada na Praça do Coreto, em Quixabeira, temos coentro, alface fresquinho todos os dias, reposição de frutas e verduras duas vezes na semana, terça e sexta. E o Telezap é o 999466784. Gedilza e Bila agradecem aí a sua preferência. Os times já voltando em campo aí, né? Aí também tem Ramires, está em São Paulo, filho de Guariba também. Beleza, a galera aí é, também ajudando a gente aqui, né? E a Magnólia, ó, Pedro Filho, chama o Varda aí que a gente fica com o Varda aqui. Beleza, segunda fase inicia quando? Domingo, viu, gente? Domingo já tem aí a pré-semifinal. É o Boca Juniors, o time do Cafio, contra a equipe do Uruçu, do Ninho de Bui, como é conhecido, né? É isso aí, Ninho de Bui. Uruçu versus Boca Juniors, domingo, viu? Domingo. Osmar Pereira, boa tarde, Pedro Filho. Parabéns pela transmissão, nota mil. Valeu, gente. E o Merré vai jogar o Intermunicipal pela seleção de Tucano. Pois é, viu? Irax Mello aí, que é diretor aí da Liga de Tucano, aqui falando com a gente também. Elise Matos, manda abraço aí pra Caio Matos. Abraço, Caio Matos também, tá ligadinho com a gente. E vai começar o segundo tempo, hein? Parece que ninguém mudou aí, Pascoalito. Não, Pedrão, não. A mesma equipe da primeira etapa, viu, Pedro? Tanto faz da equipe do Baile de Munique quanto da Juventus. Beleza, joia, né? Maravilha. Pedro. E aí? E dia 12 de abril, a abertura do campeonato de Várzea do Poço, viu? Sexta-feira, 19h, a abertura do campeonato é com as seguintes equipes. VP Outlet e Guarani. Beleza, estaremos lá também, marcando presença, hein? Transmissão ao vivaço pela Varza Live. Beleza. Agamenon Santos e companhia, aquele abraço. E olha só, gente, Fernanda Araújo. Abraço pra você, Fernanda. Tá ligadinho lá em Porto Seguro, abraço aí, ó. Pra Nana, Thiago, pra toda a família Araújo. Em Porto Seguro, um abraço, hein? Abraçar também aqui meu parceiro Fábio Capim. Capim Camisas. Capim Camisas, ligadinho com a gente, hein? Abraço aí e ótima transmissão. Valeu, Fábio. Abraço pra você, meu querido. Até agora 1-1. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo de mais um grande jogão de bola. Mais um tempo. E lá vem mais uma vez Caça-Rata pela esquerda. Bateu pro gol. Adriano faz a defesa. Ia pintar um golaço aqui no Moreirão, amigo. Quem demorou pra chegar aí perdeu, hein? O Caça-Rato demorou de aparecer no jogo, mas agora apareceu e apareceu bem. Quase que faz um golaço aqui no Moreirão. E aí, escanteio, o Adriano fez uma ótima defesa. Escanteio para a equipe do Juventus. Igão mais uma vez aí na cobrança.
Cruzou ali baixinho, tira. Lá de trás o João Miguel. Encontrou ali o Breno. Já perdeu a bola ali a equipe do Bayern de Munique. Domina o Vitor. Joga lá para o Pezão. Pezão domina, toca aqui no Leones, na esquerda. 1-1, hein? Esse resultado aí classifica o Bayern de Munique. André Costa fala assim, boa, ótima transmissão, ótima. Beleza, hein? Ângela Andrade fala assim, bora Boca, domingo ganhar do Sul. O Elton Oliveira, Merré craque. Alô pra Lula, JB, Vaza da Roça, Bahia. Valeu, Luiz André. Marconi Nascimento fala assim, Porto Seguro, terra de Tancinho Narrador. Beleza. E o Adriano hoje, ó, a galera aqui comentando aqui, dizendo que o Adriano hoje tá sendo até agora o melhor do jogo, hein? Aí o Igor Vinícius fala assim, Adriano, além de um ótimo goleiro, é um ser humano fora da curva. Isso mesmo, hein? 820 aparelhos, dá pra subir mais, hein? Fomos até 1050. Dá pra subir mais essa audiência aí, ó. Compartilha nos grupos novamente aí, no grupo da galera, no grupo da família, no grupo do Zap. E o goleiro Rob tá aqui também com a gente na arquibancada, hein? O goleiro Rob que fraturou o dedo, rapaz. Já tá marcada a cirurgia. Infelizmente, passar uns dias aí, né? Quem sabe alguns meses, fraturou o dedo lá em Mairi, no campeonato de Mairi. E tá aí fora dos gramados, dos campos. Goleiro Rob, bom goleiro Rob, hein? E é falta para a equipe do Juventus cobrar. 2 minutinhos de jogo. Bola alçada na área. Bola vai pintando. Adriano faz a defesa. Ele manda a galera acalmar ali, ó, para sair jogando, fazendo a jogada, para fazer a jogada ensaiada. Clube do Smartphone, onde você compra o smartphone mais barato do Brasil. Quiosque Orla Seco, o ponto mais badalado da região, onde você encontra os melhores amigos, música boa, aqueles petiscos. Ah, e a cerveja no ponto, hein? Quiosque Orla Seca, em Quixadeira. Partiu! Vai saindo ali o Juventus, joga lá de trás o Rodolfo. Encontrou ali mais uma vez o Garrote. Vem pra cima o Juventus. Tentando buscar o gol da vitória, o gol da classificação. Igão puxa pra dentro. Dá pra bater o Igão. Chegou rasgando o Franklin. O juizão manda seguir. Ellison domina. Toca na frente pra o Breno. E a galera aqui do nosso chat falando que o Breno tá abaixo hoje do que ele sabe jogar, hein? Joga a bola pra fora ali o Breno. E a lateral para a equipe do Juventus, já cobrado. 3 minutinhos de jogo e você ligado com a gente dos 4 cantos do Brasil. E o Adalto do Carmo fala assim, a escalação do Urussu domingo. Ó. Urussu reforçado, hein? Thiago Carnaíba, Sandro Rios, Tony Galego, Igor Tanquinho. Sem falar nos outros jogadores. Wellington Matos de Pimenteira. Bora Juventus, tô ligado. Olha, chegando mais uma vez o Juventus na batida de fora. Do Emerson. E caiu ali o Adriano, meio sem jeito, e ficou no chão, hein? Caiu e ficou, o Adriano. Olha no replay aí, ó. Mais uma vez. No bate-rebate sobrou ali para o Emerson. Adriano caiu e ficou no chão, hein? E colocou a mão na costela, rapaz. Ele teve um problema na costela o ano passado, jogando pelo Quixadá. Né? O jogador do próprio era com Juventude, hein? O jogo e ele... se machucou feio aí na costela o Adriano, mas parece que já tá tudo bem com ele. 4 minutinhos de jogo, segundo tempo, Bayern de Munique. Será que vai conseguir a façanha de classificar na primeira vez? No primeiro ano que entra para o campeonato, amigo. Juventus já foi campeão, né? Uma vez. Olha o Pezão. Joga a bola lá na direita. Para o Vitor. Tentou dominar, não consegue. O Puka chegou abafando. 1-1, hein? 1-1. Procurando por soluções elegantes e versáteis. Conheça nossos serviços de gesso personalizado, da criação de sancas e design moderno de divisórias de forro acartonado. Valorize cada detalhe aí, hein? E lá vem mais uma vez a equipe do baile. Vai ter cruzamento na área. Cruzou. Tiro Leones. A bola para trás. Escanteio para o baile. Rony Gesso, arte de moldar sonhos em cada detalhe. Instagram, @Rony_Gesso.
Telezap é 981-41-8618. Escanteio para a equipe do baile. Vai na cobrança lá. O camisa 8, Merré. Merré na cobrança de escanteio. 5 minutinhos de jogo, segundo tempo, hein? Cruzamento do Merré. Quem sobe de cabeça? Diego Porto subiu. Caça-rato. Já deu, ficou. Mas aí errou aí o Emerson, hein? Recuperação aí da equipe do baile. Adriano toca na esquerda. Tentando armar aí o ataque da equipe do baile de Munique. Lançamento lá na frente para o Breno. Tá puxando o contra-ataque. Tá na área ali o Ellison. Tá na área também ali o Elicinho. O Alicinho. Vem chegando o baile. Olha, jogada boa ali do baile. Mas não conseguiu, né? Recuperação ali do Franklin para o baile. Breno. Tentou o lançamento. Caça-rato. Não deixa. Deixa a bola sair. E aquela pergunta para o meu repórter pé quente, hein? Quem tá mais próximo de fazer o segundo gol aí, Pascoalito? O baile ou o Juventus? Pedro Filho, eu posso dizer para você, Pedro, que é o seguinte. O gol tá amadurecendo, viu, Pedro? Tanto pro lado do baile quanto pro lado do Juventus. Então, assim, eu vou dizer assim. A equipe que tiver despercebida e não acompanhar as finalizações, Pedro, qualquer momento pode sofrer o gol aí. Tanto faz a equipe do Juventus como a do baile. Beleza, joia. O jogo é jogado Lambaria Pescado e você tá ligado de onde? Que beleza! Vem com a gente, hein? É a TV Aguimar Rios, trazendo para você todas as informações, todas as emoções dos 25 jogos inteiramente de graça para você, hein? Você assiste na sua TV, no seu celular, no seu smartphone e você não paga nada, amigo. Você não paga nada. E lembrando que o ingresso no estádio a partir de domingo custará R$10, hein, gente? R$10 na pré, R$10 na semi, R$10 na final. Começa tudo aí o baile. O zagueirão Eduardo. E se errar aí complica, hein? Se errar aí complica, hein, baile? Igão domina. Na esquerda tá aqui o Rodolfo, ele recebe. Vem pra cima dele. Na marcação ali do Ellison. Caiu o Rodolfo, falta ali do Davi. No Rodolfo, hein? E até agora 1-1. Cauã Santana fala assim, eu sou fã de Pascoal, hein? Cruzamento do Igão. Na hora H ali o João Miguel bota a bola pra fora. E a galera apreensiva, olha chegando o Juventus! Gol! É do Juventus! Na cobrança de escanteio, o Garrote subiu no segundo pau! E vira que vira que vira pra o Juventus! Garrote camisa 9 aos 8 minutinhos do segundo tempo de cabeça. Vira que vira aqui no Morenão. Juventus agora tem 2. Baile de Munique tem 1, Pascoalito. É, Pedro, é aquilo que a gente frisou, né? Jogo perigoso pro baile de Munique. 1-1. Joga pelo empate, beleza, tava favorecendo. E agora, ficou ao contrário, né? A pressão agora é pro baile de Munique. Tem que ir pra cima pra tentar fazer mais um gol. Pra empatar e se classificar. Fica gastando a bola, não querendo o jogo. A bola já depois no meio de campo, voltando pro goleiro. Faz parte, né? Mas aí agora, correndo atrás do prejuízo. Se complicou o baile agora, viu, Pedro? E quando saiu o gol, rapaz, o goleiro Adriano colocou a mão na cabeça e saiu desolado, hein? O zagueiro Romilson subiu, não alcançou a bola e o Garrote atrás dele, né? De cabeça, hein? Sozinho, né, Pedro? O Garrote sozinho. Não tinha marcação nenhuma. Com facilidade e liberdade. Lá vem mais uma vez o baile buscando gol de empate. Cruzamento na área. Tira a zaga do Juventus. Recupera ali o Ellison. Mais um cruzamento do baile. Chega Pezão. Soltou. Pegou de novo o Pezão. E agora caiu o Pezão ali, né? Cãibra, Pezão. Uruçu, materiais de construção. Procurando aí, você procura primeiro o pedreiro, porque o material chega ligeiro, hein? Entrega grátis pra você, hein?
Urussu Materiais de Construção. Do nosso amigo Ninho. Ninho do Urussu, aquele abraço, hein? Drogaria Farma Rios, mais completa da cidade, na Avenida Jovito Souza Novaes, em Quixabeira, tem um Disque Remédio. Você encontra aí também, ó, tudo que você precisa para sua saúde ficar de boa, viu? O Disque Remédio é o 981-333-3742. Tem o kit ressaca, né? Liga lá que o Luiz Fernando traz aqui, viu? No estádio para você, em qualquer lugar da cidade. Nosso atendimento é diferenciado porque você merece. Drogaria Farma Rios, compromisso com a sua saúde. Eleita a melhor ótica de Quixabeira. A Ótica Avenida está com promoções durante todo esse mês, hein? Realizando exames todas as quintas-feiras, agende logo o seu exame e vá conferir ao lado da Center Móveis, lá que a equipe da Ótica Avenida estará preparada para te atender. Alô, Capim Grosso! Estamos chegando, hein? Estamos chegando aí. Próximo dia 6 de abril tem aí o começo do Campeonato Municipal de Capim Grosso e a transmissão ao vivaço aí da equipe Aguimar Rios TV. Todo sábado e todo domingo você acompanha aqui, ó. Na ARTV sempre com você. E a galera tá pedindo pra botar Saúl aqui, ó. Bota Saúl. Bora, professor, bota Saúl. E a galera tá dizendo aqui, já era pro baile. Você concorda aí com o torcedor, Pascoalito? Não, Pedro. Nessa colocação aí do torcedor, eu desconcordo com ele. Não, já era pro baile, porque até então a diferença é de um gol, né? Então, do mesmo jeito que o Juventus tava correndo atrás do placar e agora está favorável, pode acontecer para o baile, né? E outra, enquanto o juiz não apitar, Pedro, tudo pode acontecer. Foi o que aconteceu ontem pela rodada do Campeonato do Nordeste. O Vitória venceu, mas não adiantou, né, Pedro? É eliminado da Copa do Nordeste. Então, do mesmo jeito, é aqui. É, o baile fazer mais um jogo aí, mais um gol aí, Pedro, mata a equipe do Juventus. Beleza, jogo é jogado, Lambaria Pescado, hein? E você aqui acompanhando tudo na nossa transmissão, na RTV, sempre com você. Ontem tivemos Santos 3, Red Bull Bragantino 1, hein? É o Paulista aí, hein? É a semifinal do Paulista. Botafogo da Paraíba sapecou 4-0 no Bahia, rapaz. Mas eu ouvi dizer que o Bahia botou os meninos pra jogar, foi? Dentro de leite? Sub-20, misturado com sub-15, sub-13. Ai, meu Deus. É, mas aquilo ali tava escrito, né, Pedro? Porque o jogo importante pro Bahia mesmo... É domingo, hein? É domingo, 16 horas. Bavi. Lá no... No Barradão. Lá no Barro mesmo, viu, Pedro? Beleza. E hoje à noite tem Palmeiras e Novo Horizontino às 9h35 da noite. 1-0 Palmeiras, hoje é goleada. O que importa é a classificação. Vou ver se eu consigo assistir esse jogo hoje, hein? Não tô conseguindo assistir jogo depois das 9, mas não, rapaz. O velhinho tá... Tem que comer feijão tia Anitta pra ficar forte. Feijão tia Anitta, mais gostoso, mais saboroso. E tem falta para a equipe do Bayern de Munique, Puka, na cobrança. É o camisa 6 da equipe do Bayern, 2 na barreira. Vai direto daí, Puka, vai cruzar na área. Tem jogador do Bayern se aquecendo. Lá vem Puka, cruzamento direto. A bola vai quicando, entrou! Gol! É do Bayern! Breno de cabeça deu uma raspadinha, enganou o goleiro Pezão. Aos 13 minutinhos do segundo tempo, empata, deixa tudo igual. Na cobrança de falta do Puka, o Breno encostou de cabeça, a bola resvalou, enganou o goleiro Pezão e entrou. Breno, camisa 11. Aos 13 do segundo, deixa tudo igual. Agora a vaga retorna para o baile. Baile tem 2, Juventus tem 2, Pascoal Santos. Positivo, Pedro, é aquilo que eu acabei de frisar aí, que eu desconcordo da opinião do do torcedor. Aí, ó. Olha que jogada bonita do caça-rato ali, um voleio bacana, mas já estava impedido. E conclua, Pascoalito. Que eu discordava com a opinião do torcedor aí, vai me perdoando aí, mas o futebol ele tá vendo aí como que é. Enquanto o juiz não apitar, Pedro, tudo pode acontecer. E pro baile só faltava um gol. E esse gol acabou de fazer. Vamos ver se vai sustentar, né, Pedro? Porque esse placar aí é favorável pro baile de Munique. Agora a classificação fica para o baile, hein? Para enfrentar o Quixadá aí no outro domingo, né? Positivo. Olha aí, ó. E a galera aqui com... Tava pedindo mais do Breno, né? Mais do Breno, ele pode render mais. Não tá jogando nada hoje, pode render. E o Breno foi lá de cabeça, deu uma raspadinha. Ih, rapaz, agora parece que o Jefferson deixou a mão no rosto ali.
do jogador Ellison. E saiu amarelinho aí pra ele, Pascoalito? E corretíssimo, viu, Pedro? Tá dentro da regra. Corretíssimo. Sem bola nenhuma, ele deixou o braço na cara do adversário. Então, o professor tá corretinho, viu? Mas se deixar o braço na cara do adversário sem bola, não é cartão vermelho? Se for agressão, Pedro, se ele entender como uma agressão e houver uma força excessiva ou maldade do atleta. Caso ao contrário, isso não aconteceu, falta normal. Aí, na regra, como ele deixou a mão aberta no rosto do adversário, chapinha amarela, Pedro. Se houvesse agressão, proposital, maldade no atleta, aí o árbitro vai entender essa circunstância e sim um possível vermelho. Mas, no meu haver, na minha opinião, ali, a chapinha amarela está corretíssima, viu, Pedro? Beleza, hein? Deixou aí o braço. Dois a dois até agora, hein? Dois a dois até agora. Pra você. E a vaga fica para o baile, hein? A vaga fica para o baile. Camila Araújo, tá ligadinha. Bora baile, Júlio César. Tá dizendo que não foi gol de Breno, não. Foi gol do Puga direto, hein? Será, Pascoalita? Pedro, eu tava aqui debaixo aqui e até o momento eu acredito que sim, viu, Pedro? Raspou, não raspou. Lá vem baile mais uma vez, cobrança de falta. Cruzamento na área, tira de cabeça a zaga do Juventus. Lançamento vai chegando, tira mais uma vez lá de trás o Romilson. Recuperação da equipe do baile, vem pra cima o Ellison. Alcançou o Ellison, vai passando o Breno. Toque do Ellison pro Breno. Chega ali mais uma vez o zagueirão Jefferson e ganha a jogada, hein? Eu fiquei na dúvida, hein? Pra falar a verdade, eu fiquei na dúvida, mas... O Breno comemorou como se tivesse pegado na cabeça dele, né? E o Puka ficou quietinho. Se houve o desvio, é gol do Breno, Pedro. Se passou direto, é gol do Puka. Pois é. Olha o Puka aí, viu, Aguimar Rios? E lá vem mais uma vez Igão, com a bola dominada. Toca aqui na esquerda para o Rodolfo. Rodolfo procura ali, mais uma vez, o Emerson. Derrubado, falta já cobrado. Buscando ali no meio de campo. Mais uma vez ali o Diego Porto tentou lançar, encontrou o caça-rato, toca lá na direita para o Vitor, apoiando, vem para cima o Juventus, toque de bola errada agora do Vitor, Merré recupera, não tem ninguém perto dele ali e a bola sai, saiu com bola e tudo, Merré. Dalila Deise, torci muito pelo baile, jogo passado, mas minha torcida hoje é pelo meu sobrinho Saul. É a galera aqui, a família do Saul, todo mundo, hein? Amarelou, Pedro. Amarelou pra quem aí, Pascoalito? Pra Merré. Amarelou pra Merré, hein? A bola saiu, o atleta da equipe, o Garrote ia cobrar ali rapidinho, né? E aí ele deu aquele biquinho na bola. Chapinha amarela pra ele, corretíssimo. Beleza, deixa eu mandar um abraço aqui também pra Daiane Pereira, né? Que é a mamãe do Saul. Também tá ligadinha com a gente, hein? 1.120 aparelhos ligados com a gente. É a quinta-feira esportiva aqui em Queixabeira, Bahia. Pedro. Diga aí, Pascoal Santos. Mudança na equipe do baile de Munique aqui. Vai sair o 10, Alicinho, para a entrada do 21, Caeuzinho. Rimou, sai Alicinho, entra Caeuzinho. E o Sidney falou, entra, faz o gol e vem para a galera. É Cauê Short, né? Chama de Cauêzinho também, hein? Aqui pra mim tá Caiozinho. Beleza, né? Caio Short é o 20. Esse aí é o 21. É o 21. Cauêzinho. O 20 que é o Cauê Short. Isso mesmo. Beleza, lá vem o Juventus mais uma vez. Bola dominada, subiu a bandeira, hein? Impedimento caça-rata mais uma vez. 19 minutinhos. Cauêzinho em campo, hein? Vem sangue novo no baile de Munique. Beleza, hein? Valeu, Samuel. Samuel tá aqui junto com a gente, marcando presença na nossa cabine. Valeu, Samuel. É o Samuel, filho da Irene, viu? Tá marcando presença aqui. Beleza, Samuel. Irmão de Fabrício aí, ó. Beleza. Aí o Juventus domina a bola com o Igão. Toca lá, distribui na direita com o Vitor.
Recebe, tem que ir pra cima o Juventus, hein? Ou tudo ou nada. O gol que pode valer a classificação do Juventus. Lá vem mais uma vez o Luigão. Toque pra trás, Garrote! Adriano defende mais uma vez. Só depende de um golzinho a equipe do Juventus. Mas o Adriano interrompe mais uma vez. Olha aí, ó. Pra trás, Garrote. Adriano, ela pegou. Ela pegou ali, resvalou e Adriano fez uma defesa muito difícil, hein? Caça-rato mais uma vez na cobrança de escanteio. Foi assim que saiu o segundo gol. Tira de cabeça a zaga no primeiro pau. Conclui ali o Cauezinho. A bola vai sobrando lá. Com o Vitor que retorna ali para o Pezão. 1150 aparelhos ligaram com a gente. Vem com a gente na onda da emoção da RTV. E o Alicinho estava jogando bem aí nesse meio de campo, hein? Pode ter sido opção do treinador ou machucou aí o Alicinho, hein, Pascoalito? Eu acho que é opção do treinador, viu, Pedro? Porque não vi que ele se machucou, não. Pois é. Recuperação ali do Juventus. E mais uma vez ali o baile faz o gol e toma pressão, hein? Lançamento lá do Jefferson buscando ali o caça-rato. Ele vai alcançar, domina, já vai chegando ali. O Rodolfo, mas chega ali. Ih, rapaz, machucou ali o... Machucou o João Miguel, hein? Caiu ali o João Miguel. Parece que na hora que ele tirou a bola... É o Franklin. É o João Miguel mesmo, pô. É o João Miguel? É o João Miguel mesmo. Parece que na hora que ele tirou a bola, pegou com muita força a perna no gramado, hein? Mas já tá de pé, hein? Já o lateral cobrado, zagueirão ali, Jefferson se arriscando no ataque, cruzamento, tira a zaga do baile. Merré conclui, mas recebeu a falta o Merré, hein? 22 minutinhos de jogo, segundo tempo. 2 para o baile, 2 para a equipe do Juventus. 1.181 aparelhos, hein? Pode chegar mais, hein, gente? Pode chegar mais, hein? Pode chegar mais. E a Esmeralda Alves dizendo Juventus nos decepcionando, hein? E a galera dizendo que Cauê é do ramal. Kelly Sarmento. Abraço aí pra Conquista. Valença, Bahia. Beleza, hein? Fiz um curso aí em Valença. Cidade muito boa. Hospitaleira. Meu curso de rádio e TV. Fiz aí uma etapa em Valença, hein? No ITEP. Um abraço aí, galera do ITEP. Valeu pela companhia. E a galera olhando o replay do gol aqui. Tá falando que o gol foi do Puka, hein? E agora, rapaz? Olha o Puka aí. Depois você pergunta aí, Pascoal Santos, para o treinador. O gol foi de quem, professor? Vê se ele sabe. Que beleza, hein? Lá vem mais uma vez a equipe do Juventus. Domina ali o Romilson. Recuperou o Garrote, hein? Deixa a bola sair. A lateral para a equipe do Juventus. Já cobrado, tem pressa. 23 minutinhos de jogo. O Juventus pode estar dando adeus ao campeonato de Quixabeira na primeira fase. Dominou na canela o Cauezinho. Essa aqui poderia ser uma chance de ouro pra ele, hein? Pedro. E aí, Pascoalito? Consultei aqui com o quarto árbitro, o gol é do Puka. Gol do Puka. Olha aí, ó. Narrei pra o Cauezinho, pra o Breno, né? Então, gol do Puka. E agora falta ali pro baile. Ó, o Breno comemorou igual. Aí fiquei na dúvida, né? Então, gol do Puka. E amarelou, viu, Pedro? Pra quem, Pascoalito? Pro Cício, 3. Ih, rapaz, a dupla de zaga do Juventus, amarelado aí, hein? É, se fosse o 4, ia pro chuveiro, viu? Fosse o Jefferson. É. Pois é, viu? A Arlete, mãe do Vitor, também tá coladinha aqui com a gente, hein? E o Kleber Xavier falando assim que o Juventus é muito investimento pra pouco futebol, hein? Diga aí, Pascoalito. Ó quem tá lá do outro lado, lá, ó, só com o braço cruzado, presenciando o grande jogo. Cedrais, aquele abraço, parceiro. Beleza, joia. E lá vem falta pra equipe do baile. 25 minutinhos de jogo. Se fizer, complica de vez aí, hein? A vida do Juventus. Se fizer, complica de vez a vida do Juventus. Lá vem Puka mais uma vez. Puka de um lado, Breno do outro. Breno na cobrança, pesão! Faz uma linda defesa. No cantinho rasteiro do gol ali, no canto esquerdo. Mas o pesão buscou.
Que defesa do Pezão, hein, Pascoalito? Parece que vai ter mudança aí no Juventus. Daqui a pouquinho o Pascoal Santos traz informação para você. Porque escanteio para a equipe do Bayern de Munique. Já já, viu, Pedro? Já já tem mudança. Vem mais uma vez cobrança de escanteio, Puka. Recebe mais uma vez ali o Puka. Vai ter cruzamento, chuveirinho na área. Lançamento do Puka! Quase que desvia o Merré. Mas o Pezão fez uma grande defesa mais uma vez, hein? 1.250 aparelhos ligados com a gente nessa transmissão bacana de quinta-feira, quinta-feira esportiva. Às 5h15 da tarde, aqui em Quixabeira, Bahia. Vem que tem emoção. Vai começar o Campeonato Municipal de Capim Grosso, e você ligado na ARTV, sempre com você. Quem sai, quem entra aí, Pascoal Santos? Sai o Victor com 2, o 2 Victor, para a entrada do 16, Jabinho, pela equipe do Juventus. Sai o 2 Victor. E entra o 16, Jabinho, pela equipe do Juventus. Lá vem sangue novo na equipe do Juventus, buscando ali o tudo ou nada, hein? O tudo ou nada para a equipe do Juventus. 1.200 aparelhos ligaram com a gente. Vem que tem emoção aqui na ARTV. Sempre com você. Lançamento do baile, buscando o Merré. Mas já tinha subido a bandeira, hein? O Merré vinha voltando. A Delice, Quixadá ficando com o baile, vou torcer para o Quixadá. Ou para o baile, o time de Ingrid, o outro do Alex. É, rapaz, é bem lembrado, hein? Os irmãos aí, Ingrid e Alex. Ingrid pelo baile, Alex pelo Quixadá. E aí, amigo, como é que fica em casa? Lá vem a equipe do Juventus, Igão mais uma vez distribui na esquerda para o Rodolfo. Na marcação com ele do João Miguel, Rodolfo, Igão novamente. Faz o giro, dá pra bater daí, Igão, olha a bola chegando, Garrote não consegue alcançar, a bola vai pra fora, tiro de meta pra equipe do baile. MR Tour, credibilidade tem nomes, viagens nacionais e internacionais com ônibus confortáveis e condicionados de acordo com a sua necessidade. Temos ônibus com 15 lugares, 28, 32, 46, 50 e 58 lugares. Converse com a gente, o Telezap é o 981-21-4984, MR Tour, organização do nosso amigo Nilson. E olha só, gente, Clube MJ no Salaminho, seu aconchego nos finais de semana, piscinas liberadas, deliciosas porções, local amplo, ideal para toda a sua família. Tem quiosque privativo com pia, mesa e churrasqueira. Há mais informações pelo Instagram, @ClubeMJSalami, ou pelo WhatsApp 981339694. Clube MJ no Salaminho. Vai ter festa agora, sábado, hein? Todo mundo convidado. Olha o Igão mais uma vez, chegando com o Juventus, toca no Rodolfo, vai tentar daí, o Igão passou, Rodolfo fez o cruzamento. Na cabeça do Merré, vai nos pés ali do Adriano, que tenta ganhar um tempinho ali, alguns segundos, 28 minutinhos, o relógio corre contra o Juventus. E você tá ligado de onde, acompanha esse jogão de bola, Juventus e Bayern de Munique, até agora 2-2, hein? 2-2 para você. Bayern de Munique e Juventus ao vivaço para você, hein? Júnior Barto, do Baixo Sul, ligado com a gente, dizendo aí que é o melhor goleiro do Baixo Sul, hein? Que beleza. Quem gava o toco é a coruja. E lá vem o baile mais uma vez, Merré pra cima, deixou ali para o Cauezinho, fez a finta, se bateu com o Merré, Merré foi pra cima, vai ter cruzamento do Merré, chuta ali no adversário, a bola vai saindo, ganha escanteio, hein? Pegou na bandeirinha e saiu. Cauêzinho ficou revoltado com o Merré agora, viu? Abre os braços ali o treinador Sidney. Mas a bola é tiro de meta para o Juventus, hein? Que beleza, já cobrado, inclusive. E o Leones aí, ó, pedindo pro time pra frente. Garrote, a bola dominada, tocou lá na frente. Para o Emerson, não consegue, ganha lateral para a equipe do Bayern de Munique. Você que está precisando comprar uma moto, vai na Ele Automoto, gente. Ele Automotos, você vai comprar sua moto do seu jeito, hein? Você compra, você vende, você troca. Ele Automotos. Telezap é o 981-15-3533. Olha, chegando mais uma vez o Juventus. Deixou com o Igão. Distribuiu na esquerda para o Garrote. Errou na passada, o Garrote. Tá chegando com força aí o Garrote, Pascoalito. Verdade, Pedro, verdade. É, dica-se de passagem, depois que o Juventus tomou o gol, sofreu o gol do empate aí,
Até o momento, Pedro, bateu aquele, aquele desespero, né? Aquele nervosismo e não estava acertando nada, Pedro. Aqueles toques ali fácil ali, acabando a bola sempre um pouco mais forte saindo. E agora teve essa grande oportunidade, né, Pedro? Uma grande chance aí que faltou aproveitar, né? Mas diga-se de passagem que o desespero aí agora está para a equipe do Juventus, viu, Pedro? E está caído novamente o João Miguel, hein? Está caído novamente o João Miguel. Falando que é cãibra ali, né? Pelo gesto dele. Valdinei Matos, tá ligado aí de Queimadas, Bahia. E você, tá ligado de onde? Conta pra gente. Aproveita, faz a sua foto selfie, marca nós aí, ó. Pedro Filho, P6M. Aguimarrinhos TV, marca nós que a gente reposta, a gente retorna pra você. Gosta da interação com o público. Tá chegando mais uma vez. Olha a caça-rato, deixou a bola passar. Tá encontrando as oportunidades do Juventus, Pascoalito. Mas não estão aproveitando, hein? É aquilo que eu falei, né, Pedro? Os passes estão sendo certos, mas está faltando a maioria deles, né? Comer o feijão de tia Anitta. Preparo físico aí, pai, nesse campão aqui. Tem que ter, viu, velho? Porque se não tiver, não vai não, viu, Pedro? Muito pesado o gramado aqui de Quixabeira, hein? E o que está faltando, Pedro, é isso aí. É preparo físico para a maioria dos atletas. Isso. Rafael Santana ligado com a gente, hein? Lá de Serrolândia. E tá chegando mais uma vez a equipe do Juventus, hein? Jabinho, domina. Toca ali no Rodolfo, faz a jogada boa. Jafinho sai da marcação. Vai ter cruzamento, tentou a finta. Chega na hora, Gal Davi joga a bola pra fora. Mais um escanteio pro Juventus. 32 minutinhos de jogo, segundo tempo, 2-2. Esse resultado classifica o baile. Lançamento do Igão. A bola vai passando, o Caça-Rato tenta lá recuperar. Toca atrás. Para o Emerson, mais um cruzamento do Juventus, chove de cabeça o Cício, tirou a zaga, vai sobrando para o Rodolfo. E essa aí foi lá no posto de combustíveis, hein? Tá chegando o Juventus, Pascoalito. Verdade, Pedro, chegando com perigo, viu, Pedro? E o chute aí agora do Rodolfo, a bola foi cair lá no posto de gasolina, onde nossa amiga Marte trabalha, aquele abraço para ela e toda sua equipe lá do posto. É, nossa amiguinha Marte, a nossa amiguinha Sabrina. Beijão pra vocês aí, meninas. Valeu pela companhia. Abraço aí também pra Carol. Valeu, Carol. Abraço pra você, querida. Girlan Lima, de Valente. Ótima transmissão. Valeu, Girlan. Valdinei Matos. Ligado aí, dizendo que o próximo jogo, quem passar, ela vai torcer pra Uruçu, hein? Júnior Reis, diretamente de Santa Luz, na torcida por Romilson. Maravilha. Vem que tem, viu? Vem que tem. Jogão de bola aqui na cidade de Quixabeira, Bahia. É o Campeonato Municipal de Quixabeira. Realização do Departamento de Esporte. Abraço ao Renilson Pereira. Apoio todo especial do Sicoob Coopera e mais que uma escolha financeira. Também da Center Móveis Eletros, a loja que vende mais barato na Bahia. Prefeitura de Quixabeira, o trabalho continua. Abraço ao prefeito Reginaldo, vice Dino Piloto. Abraçando nosso parceiro de lei, amigo de sempre. Olha a contra-ataque da equipe do baile. Merré, chega, se antecipa o Cício. Não entendeu a jogada ali o Breno, hein? Vem pra cima mais uma vez. Opa! Agora fez falta dura ali agora. Pedro. O Merré pra cima do Cício, hein? Diga aí, Pascoalito. O Breno queria a bola por cima, Pedro. Não rasteira, por cima aérea. Mas aí já foi, né? Saiu o público que renda aqui, viu, Pedro? Diga de lá, meu filho. Público total, 862. Pagante, 762. Pra uma renda de R$3.810. Total, 862. Público, pagante, 762, para uma renda de R$3.810. É, falta para a equipe do Juventus, Igão na cobrança, Adriano com os pés. A bola tá quicando, sobra ele para o Juventus mais uma vez. Olha o baile, recuperação, contra-ataque. Recupera aí o Leones para o Juventus. Gigante Leones. 1.220 aparelhos ligados com você aqui, com a gente, ligado no nosso futebol, na quinta-feira esportiva de Quixabeira. Tá chegando o Garrote, tocou no Caça-Rato, fez a tabelinha, o árbitro marcou falta. Aí vai pintar amarelinho aí, hein? Ah, não, ele tirou do bolso se ali. Se pintar, vai pra rua, viu, Pedro? Ele tirou do bolso ali, foi o spray, hein, rapaz? Se pintar, vai pra rua, porque já tem, viu? Quem fez a falta ali foi o Franklin? Memé. Ah, foi o Merré. Merré. Pô, Merré, isso, Merré já tem. Já tem, então se pintasse. É, e o árbitro ali deixou seguir para não dar amarelinho ao Merré.
E Vigão de bola parada, ele é perigoso, bom jogador. Vem jogador bom aí, ó. Vem jogador bom pra uma renda aí. Aqui no Moreirão, Igão na cobrança, Adriano de novo, faz a defesa. E agora fez falta mais uma vez o Merré, hein? Mais uma falta do Merré. Dessa vez agora em cima do zagueirão aí, hein? Mais uma falta do Merré. Até agora 2-2 a que classifica aí o baile, mas o Juventus está em cima. O Juventus está buscando o gol da classificação. Lá vem mais uma vez o Igão. Juventus buscando o gol da classificação. 36 minutinhos no segundo tempo. 2 na barreira. O goleiro Adriano preocupado. Já tomou gol de cabeça nesse jogo. Lá vem Igão direto no gol. Na cutega na barreira. Vai sobrar ali para o Igão. Merré na marcação com ele. Vai deixando ali para o Rodolfo. Cruzamento. Adriano faz a defesa. E vai se tornando uma das peças fundamentais para essa possível classificação aí do baile de Munique, hein? Deixa eu mandar um abraço aqui, galera, lá em Serrolândia. Olha o Dilei, rapaz. Onde é que ele tá hoje, rapaz? Meu parceiro Dilei, tá lá na Fazenda Nova Esperança, junto com o Otto Moreno, com o Capitão. Fala o nome dessas duas figuras aí, Capitão. A gente manda alô também aqui, viu? Meu amigo de lei, amigo de sempre, aquele abraço, hein? Tamo junto e misturado, hein, capitão? Na volta vou parar aí, viu? Se liga. Lá vem Juventus, buscando o gol da classificação, cruzamento, tira lá de trás mais uma vez o Romilson. É a busca pela classificação do Juventus. O Juventus de Jaboticaba, uma terra bonita, hospitaleira, abraço aí para o Grilo. Ligariam sempre com a gente. Gente boa de primeiríssima qualidade. 1.300 aparelhos ligados com a gente nessa quinta-feira lindíssima de jogo decisivo. Domingo tem Boca Juniors e Uruçu. É escanteio para o Juventus mais uma vez, buscando o gol da classificação. Quem sobe de cabeça? Adriano de novo. Garrote. Agora pode pintar aí o contra-ataque da equipe do baile. Chegando. Chegou ali agora o Puka buscando ali o contra-ataque, mas chegou ali o zagueirão. Foi o Diego Porto, fez a falta e o Puka caiu lá, hein? Tá caído o Puka. E vai lá mais uma vez o árbitro buscar atendimento médico para o Puka. E o baile sendo gigante para segurar essa pressão do Juventus. Olha o Igão aí, ó. Tá em todos o Igão, hein? Recupera a equipe do baile. Olha o Igão. Ganhou mais uma. Vai pra cima o Igão. Distribuiu pra o Rodolfo. Falta no Rodolfo agora, hein? Mais uma falta no Rodolfo. E agora vai pintar o amarelinho aí, hein? Vai pintar o amarelinho. E é o Merré, não? Não, Pedro. É o Breno. É o Breno? Camisa 9. Não, foi o Ellison. Foi o Ellison, Breno? É isso mesmo, o Ellison, é isso mesmo, Pedro. Foi o Ellison. Ele não já tinha cartão amarelo, não? Não, não, ele não. Era o Breno que tinha, né? Positivo. Então o Ellison amarelou pra ele aí também, viu? Ficou aí agora com Merré, Breno e Ellison, amarelados aí pelo baile de Munique. Lá vem mais uma vez, falta pra equipe do Juventus. 39, segundo tempo, vai meter direto daí, Igão. Cruzamento lá no segundo pau, tira de cabeça, vai sobrando para o Garrote, bate na zaga, a bola tá viva na área, tira mais uma vez o Romilson. E agora deu falta ali do Cício. Falta de ataque do Cício, segundo o árbitro Reginaldo Júnior. Que jogo, meus amigos, 1.300 aparelhos ligados com a gente. Ligados na Aguimar Rios TV, sempre com você. Acompanhando o jogo aí dos quatro cantos do Brasil. Ligados na Aguimar Rios TV, hein? Daqui a pouquinho estaremos lá em Guariba. Tomando aquele velho suco. Tá impedido, né? O Breno nem foi. 40 minutinhos de jogo e ninguém arreda o pé do Moreirão. 2-2.
pra... E a classificação vai ficando aí para o gigante baile de Munique, aguerrido, feroz, voraz, lutador. Mas o Juventus tem bala na agulha, o Juventus é time grande, o Juventus tem título. O Juventus tem camisa, tem peso e vai para cima tentando o gol da classificação, amigo. O baile tentando aí só o gol da... O gol da... no contra-ataque para matar o jogo, mas o Juventus tá em cima, hein. Lançamento do Eduardo, buscando aí o caça-rato, ele domina, faz a proteção, distribui na direita para o... Ih, rapaz, agora a bola sai direto para a linha de fundo e é tiro de meta para a equipe do Bayern de Munique cobrar. Diamantina, realizando sonhos, confecção de bolsas personalizadas e roupas na modalidade Private Label. Temos aí a nossa marca própria de roupa, siga no nosso Instagram, @usediamantina. Supermercado Sacolão, centro de compra da dona de casa, preço baixo, a melhor cesta básica, a mais barata da Bahia, é no supermercado Sacolão. Gonçalves, o Sacolão, tá na boca do povão. Um abraço, Gonçalves, homem direito aí, honesto, trabalhador, homem da família, isso é Rolândia e região, hein? E você quer fazer um lanche? Bodó Lanches, variedades entre lanches doces, onde você encontra a melhor panqueca da cidade, em Bodó Lanches. O telezap é o 981-485420. Lá vem mais uma vez o Juventus, hein? Errou agora a passada do Juventus. Agora vem contra-ataque. Errou ali o Cauezinho. Errou também ali o Breno. E a bola fica de graça mais uma vez aí para o Igão, hein? Tá em todas o Igão. Vai para cima o Igão. Tenta organizar, distribui, toca no caça-rato. Melhorou bastante no segundo tempo o caça-rato. Deixa para o Leones. Distribui para o Igão novamente. Fez a finta, rasga lá de trás. O Franklin, sobrou no Cauezinho, tocou no Breno, já passou o Ellison. Cadencia o jogo, Cauezinho passou, olha o Breno, chegou, entrou na área, pode pintar o gol aí do Bayern de Munique, cruzamento, forte demais para o Cauezinho. Será que alcança, será que alcança? Alcançou o Cauezinho, na marcação com ele, tá lá o Emerson ajudando aí, a zaga cruzou para a área, recupera o Juventus, a zaga agora do baile tá... Está bagunçado, hein? Igão, lançamento, lançou errado agora o Igão, hein? Tiro lá de trás o João Miguel. Cício organiza, no peito, na grama, 43 minutinhos, plaquinha ainda, nada, nem Pascoalito. Até o momento não, viu, Pedro? Vai vir ainda os acréscimos. Lá vem mais uma vez a equipe do Juventus. Provavelmente ele vai dar um 5 aí, viu, Pedro? Ou mais, hein? Ou mais. O jogo é pegado, o jogo é jogado, lambaria pescado, rasga lá de trás o Jefferson. Segundo o Jefferson, queria ali o lateral, hein? Mas não conseguiu. 1.330 aparelhos ligados nesse jogão de bola. Juventus e Bayern de Munique. O Caçulinha Baile buscando aí a classificação para cima do gigante Juventus. Já vem Baile mais uma vez. Merré. Lançamento, lançamento errado. Eliane Bonfim, a família de Cauezinho, torcendo por ele aqui da rua Sucupió, de Abrantes, Edneia, Edvan, toda a família de Cauezinho. Bora, baile! Franklin Silva, os garotos do baile estão, parabéns pelo filho. Valeu, Franklin. Abraço. Álvaro Oliveira, capa em grosso ligado aí no Aguimar Rios TV. Valeu, Álvaro. Álvaro, abraço. Jaeli Rodrigues ligadinho também com a gente. E lá vem mais uma vez a equipe do Juventus. Rodolfo toca a bola, vai tocando a bola, já começa a ficar escuro aqui em Quixabeira, hein? Lá vem o zagueirão Jefferson tentando buscar o gol, tentou ali lançamento, conseguiu o Rodolfo, vai ter cruzamento para o Juventus, tira mais uma vez ali a zaga do baile, mais uma vez ali o Diego Porto ganhou lateral, Rodolfo, Diego Porto passou 5, hein? Uma mão inteira aí, Pascoalito? Positivo, Pedro. Pelo gesto que ele foi, que ele fez, sim. 5 minutos de acréscimo. E para o desespero da comissão técnica do Juventus, hein? Queria mais aí o Juventus. Verdade, Pedro. E vai ter mudança aqui, viu, Pedro? Quem vai entrar aí? Vai vir o Marco Show aí, hein? Isso mesmo, Pedro. Para a saída do Franklin. Sai 5, Franklin, e entra o 18, Marcos Show. Vai ter mudança também no Juventus aí, né? Já com a bola dominada, o Juventus. Jabinho
Toca ali no meio para o Leones. Leones para o Igão. Dá para bater daí, Igão. Clareou, bateu, tira. Vai sobrando para o Caça-Rato, bateu, tira. Zaga do baile, gigante baile. Conclui ali o Breno. Cício, domina, toca no Caça-Rato mais uma vez. Abriu na esquerda aqui para o Rodolfo mais uma vez. O Rodolfo, pede ali a passagem do Jabinho. Impedimento do Rodolfo. Pedro. Diga aí, Pascoalito. Vai sair o Caça-Rato. Último toque dele na bola aí pela equipe do Juventus. Para a entrada do 8, Douglinhas. Tudo ou nada aí, né? Para o Juventus agora. Tirou o Caça-Rato, colocou o Douglinhas. Positivo, Pedro. Não tem outra coisa a fazer, viu? 1.360 aparelhos ligados com a gente. E você ligado com a gente nos quatro cantos do Brasil. E agora falta ali para o Juventus. 46, vamos até 50, hein? 46, vamos até 50. Sandro Santos, vocês são incríveis na transmissão Nota 1000. Parabéns a todos. Valeu, Sandro. Um abraço, meu querido. Dois a dois, torcedor. Esse resultado classifica o baile, hein? Vai ficando de fora o gigante Juventus de Jaboticaba, time que já foi campeão, time que bate sempre nas cabeças. Com um elenco com valor estimado. E o baile vem comendo pelas beiradas o time da nossa companheira Edna. Marca o show ali na marcação. Fechadinho o baile. Não pode tomar gol o baile. O Juventus tem que fazer o seu para poder se classificar. Se o Juventus fizer um gol, classifica o Juventus. Se o baile segurar, classifica o baile. Lá vem cruzamento do Rodolfo. No peito, caiu. O árbitro mandou seguir. Caiu o garrote no peito, dominou. Caiu na área, queria pênalti, Pascoalito. Professor corretíssimo, viu, Pedro? Pra mim, na minha opinião, também nada de pênalti. E pela regra, se ele quisesse amaleirar o garrote, poderia também, viu, Pedro? Simulação. 47 minutinhos de jogo, segundo tempo. Lá vem mais uma vez o Juventus buscando o gol da misericórdia, o gol da classificação. Mais uma vez a abertura de jogo aqui para o Rodolfo. Deixa para o Jabinho, toca no Rodolfo, vem para cima, vai ter mais um cruzamento, mais um chuveirinho. Ele procura com quem jogar, toca ali no Igão, aparecendo em todas. Craque da partida para você, Pascoalito. Pedro, para mim o craque da partida é o Adriano, o goleiro com suas belíssimas defesas. Mas não, diga-se de passagem, não posso deixar registrado aqui, viu, Pedro? Que bola esse Igão jogou hoje aqui, viu, Pedro? Concordo com você, faço de suas as minhas. Melhor da partida aí, o Adriano. Mas o Igão jogou demais também. Lá vem baile mais uma vez. Pode fechar o caixão, baile pra fora! Na batida do Puca. Pra fora, o baile já cobrou o tiro de meta, a equipe do Juventus. Vem pra cima, 48,5. Faltando 1 minuto e meio para acabar o jogo, para consagrar a classificação heróica do baile. E você ligado nos quatro cantos do Brasil, com recorde de aparelhos ligados com a gente. Recupera mais uma vez o Cauezinho. Chutou para frente, se livrou da bola, 49, falta 1 minuto para acabar o jogo. Vem mais uma vez o Juventus, o treinador Sidney do baile pede o fim do jogo. Domina mais uma vez ali o Diego Porto, recupera a equipe do baile, pode ser o contra-ataque. Cauezinho domina, gira, toca ali no Ellison, tocou no Cauezinho, pode sair o terceiro, driblou o Cauezinho, chutou, pega na zaga. E lá vem mais uma vez o Jefferson, vem pra cima. O treinador, o banco todo do baile, pede o fim do jogo. 49,5, 30 segundos pra acabar o jogo. Tira mais uma vez de lá. O Cauezinho bota a bola pra fora, lateral pra equipe da equipe do Juventus. Domingo tem Uruçu e Boca Juniors. Vai acabar o jogo. Olhou pro cronômetro o árbitro. Vai ter cruzamento na área. Chegou o Juventus. Tiro, marca o show. Recuperação do baile. Puca domina. Pita o árbitro. Baile de Munique classificado. Elimina um gigante. Juventus, torcida! Jogo emocionante, jogo eletrizante, jogo pra ficar marcado pra sempre na história da torcida do baile de Munique.
2-2. Fez o primeiro. Com Merrel, 5 minutinhos. O Juventus empatou. Com Diego Porto aos 19. Virou com Garrote aos 8 do segundo tempo. E o Puca empatou de novo aos 13 do segundo tempo. E deixa tudo igual aqui no Moreirão para uma classificação bom, histórica, Pedrão, e heróica do Baile de Munique, Pascoal Santos. Pedrão, estou aqui com o Diego, Diego Porto. Ele vai falar para a gente aqui. Por mais que o time estava jogando atrás do resultado, né, que o empate favorecia a equipe do Baile de Munique, mas diga de passagem, o que você tem a dizer desse grande jogo hoje e o que faltou vencer a equipe do Baile? Boa noite. Boa noite. A gente sabia da situação do jogo, a gente já ia enfrentar o adversário na vantagem do empate. Desde o início a gente teve uma proposta de jogo de querer vencer a partida. Saímos na frente, logo após teve empate, a gente conseguiu reverter para cá, mas eles novamente nos alcançaram. Acho que entregamos tudo até o último minuto de jogo. Não conseguimos o objetivo, que era a classificação. Agora é seguir só para o próximo ano. Beleza, Joia. Na último lance ali, praticamente, o Garrote chegou a pedir um pênalti. Você estava próximo, chegou a ver, você acha que na sua opinião foi ou não? Verdade, é complicado. A gente que joga futebol amador, a gente vem enfrentando aí umas qualidades não muito boas de arbitragem. A gente joga numa competição que não tem VAR, só as gravações, mas ali só mesmo quem estava mais próximo para poder analisar esse lance, se foi de fato pênalti ou não. Beleza, Joia, obrigado e bom retorno para casa. O Papai do Céu te acompanha. Obrigado. Beleza, Joia, Pedrão. E foi as palavras do Diego Porto. Segundo ele falou, né? Se tivesse a tecnologia do VAR, a Guimarães TV fica aí na escuta, viu? Se tivesse a tecnologia do VAR, as coisas poderiam ter mudado, né, Pedro? Naquele lance do Garrote, se foi pênalti ou não. E tá pintando agora aí o craque do jogo, hein? E o craque do jogo aqui agora, Pedro, tá sendo aquele que eu frisei durante o finalzinho do jogo aí, tanto eu quanto você. O Adriano, né, fez por merecer com suas belíssimas defesas e através dele, né, Pedro, a equipe dele conseguiu aí cravar a classificação para a próxima fase aí, para pré-semifinal, e tá recebendo aqui agora o troféu de melhor jogador em campo da partida, Pedro, desse grande jogão de bola que aconteceu hoje à tarde aqui entre Baile de Munique e Juventus. E ele vai falar aqui pra gente aqui agora, Pedrão, qual é a sensação que você está se sentindo neste momento, classificação erótica aí, diante de uma grande equipe que é o Juventus, mas diga-se de passagem, quando vence, vence o elenco todo, quando perde, perde o elenco todo, mas o Baile hoje passou graças a você, porque fez uma grandes defesas difíceis e conseguiu cravar a classificação, e não é à toa, né? É o seu troféu aí de melhor jogador em campo. Boa noite. Boa noite. Eu fico muito feliz, mas primeiramente eu agradeço a Deus, né, pelo privilégio, a oportunidade de estar aqui. A nossa equipe está de parabéns. Isso aqui para mim é algo pessoal, mas é para todos. Sem eles isso não seria possível. E eu acho que a gente chegou no nível do campeonato onde ninguém acreditava, né? Molecada jovem, sem experiência. Eu acreditei no projeto, decidi vir. E tamo aí. Tá mostrando aí que a molecada tá pedindo espaço. Quem sabe no ano que vem, se tudo der certo, esse ano, o ano que vem, eles possam trilhar mais e mais. Mas não vejo como responsável pela classificação. Tem uma comissão técnica, tem um elenco. Eu quero aqui, ao vivo, agradecer aos meus companheiros goleiros de profissão, Maurício, Popai, Doga, né, Léo, né, a gente tá aqui todo dia treinando no estádio, 3:30 da tarde, aqui é pra vocês, galera, obrigadão pela força aí, e vamos agora pegar o Quixadá na pressão final. Pergunta pra ele qual a sensação de enfrentar o ex-clube, que é o Quixadá. Ei, só um minuto aí, Pedro, saiu aqui pra comemorar com a galera aqui, e já a gente fala com ele aqui. Você esqueceu o nome do goleiro, pô, Adriano. Deixa comemorar. Pedro, já ele fala com a gente. Deixa comemorar. Uma grande classificação, né, dessa equipe aí que é o Baile de Munique. Pedro. E é o Adriano e a Edna, que são ex-Quixadá, vai enfrentar o Quixadá agora. Sim, Pedrão.
Adriano, é o seguinte, o que eu tenho para te perguntar é o seguinte. O que leva hoje dessa partida para enfrentar o poderoso, o tal poderoso Quixadá? Qual é a sensação dele, ex-clube? Qual é a sensação sua de ex-clube enfrentar hoje o Quixadá? Pessoalmente falando, eu sonhei e desejei por esse momento. Na estreia, eu não pude, por condições de doença e tal. Mas o que vamos dar para esse jogo é mais experiência, mais malandragem e confiança, acima de tudo. Não é o mesmo baile que enfrentou o Quixadá na primeira fase, isso posso ter certeza. Então, assim, é uma motivação a mais. Eu sou Quixadá, fui revelado pelo Quixadá aqui no município, mas para a semifinal eu sou baile. Defendo as cores do baile e, da mesma forma que Deus nos honrou aqui, eu espero que Ele nos honre na pré-semifinal. E a motivação é sem palavras, né? É muito bom essa sensação de enfrentar uma equipe que eu tenho carinho, respeito, admiração, tenho consideração. Beleza, Joia. Mas vem mais algum reforçozinho aí para enfrentar o Quixadá? Ou é o mesmo elenco que está no momento, que venceu a equipe do Juventus hoje? Bom, em relação a isso, eu não posso afirmar, não sei, porque a comissão técnica é quem decide. Mas o que vier, vindo para somar, é bem-vindo. Se for a mesma equipe, tá de parabéns. Aí, a nossa equipe cresceu no momento certo, meu ponto de vista. Cresceu no momento certo e estamos em ascensão. Então eu acho que vamos jogar melhor contra o Quixadá. E que vença o melhor, né? Beleza, João. Obrigado pela sua participação. Pois é, Pedrão, aí foi as palavras do Adriano. Humildade, pé no chão, é o que ele quis dizer diante de uma grande, tão forte equipe, que é o Quixadá, o ex-clube dele, que ele tem uma admiração, respeito, consideração por todos que são envolvidos pela equipe do Quixadá, mas ele vai fazer de tudo, né, Pedro? Dar o seu melhor, que hoje defende as cores do baile de Munique e que saia vencedor no confronto aí no próximo domingo. A 8, na verdade, né? Domingo de amanhã a 15. Domingo agora é Boca Juniors e Uruçu. Positivo. Valeu, e Pedro. Que classificação, hein, Pascoalito? Do baile, hein? Heróica. É o coração no bico da chuteira, né, Pedro? É como o Romário, o Ronaldo, Bebeto, esses atletas aí que mundialmente campeão pela seleção brasileira. E como o treinador de goleiro também, diga-se de passagem, Pedro, me relembra aí que eu acabei esquecendo o nome dele lá, que ele sempre dizia para os atletas no vestiário: nós temos que entrar em campo com o coração no bico da chuteira, com raça, com determinação, com força, com coragem de vencer a partida e, o mais importante, fome de bola para vencer o jogo. Foi o que aconteceu aqui hoje, Pedro, com baile de Munique, a todos os momentos. E acabou se consagrando aí. Classificado para a próxima fase, Pedrão. Grande jogo de bola aqui no Moreirão hoje, no estádio municipal Rodemar Moreira Novaes, com um placar de 2-2, baile de Munique e Juventus. O baile ficou com a vaga, né? Porque fez mais gols do que o Juventus, tinha campanha melhor, então o baile de Munique vai enfrentar o Quixadá na pré-semifinal, e quem vencer desse jogo entre Quixadá e baile de Munique vai enfrentar a belíssima equipe do Campo Verde. Pelo outro lado, né? A domingo tem Boca Juniors versus Uruçu. O atual campeão Uruçu enfrenta a equipe do Boca Juniors, relembrando aí a última partida dos dois, que foi um jogo 2-1 para o Uruçu, onde o Boca Juniors perdeu um pênalti. Aí quem vencer essa partida entre Boca Juniors e Uruçu vai enfrentar a equipe do Juventude, fazendo aí a semifinal. Então hoje, um jogo muito emocionante. Tivemos aí mais de 1.400 aparelhos ligados com a gente. Então a gente faz uma conta aí de 4 ou 5 pessoas em cada aparelho. É mais de 5 mil pessoas ligadas com a gente hoje aqui, num público de 862 presentes, 762 pagantes, para uma renda de R$ 3.810 para o placar de 2-2, baile de Munique e Juventus. E o jogão de bola hoje, 2-2, e o baile passou, né? Um jogo emocionante que classificou aí a equipe do baile de Munique, vai pegar o Quixadá. O nosso muito obrigado pela sua participação, pela sua audiência, e a gente comemora essa audiência agradecendo os nossos parceiros e patrocinadores: Grupo Itamar Ferragens, Quiosque Orla Seca, Rony Gesso, Clube do Smartphone, Uruçu Materiais de Construção, Drogaria Farma Rios, também aí a Ótica Avenida, Feijão Tianita, Cleiton Viagens, Clube MJ no Salaminha, NR Tour, também aqui do LE Automotos, Fábrica da Diamantina, Supermercado Sacolão, Açaí do Nonga,
Bodó Lanches, também a Pizzaria Paulista, Estilo Pinturas, Clínica Odontológica Odontoface, Pastel e Cia, Nativas Mudas e também Rios Hortifruti. Nosso muito obrigado pela sua companhia. Uma ótima noite de quinta-feira e domingo tem mais, hein? Domingo tem mais, domingo tem decisão. Quem perder fica, quem passar vai embora. Uruçu versus Boca Juniors, e você acompanha tudo na telinha da ARTV. O nosso muito obrigado, agradecer ao Papai do Céu por mais uma transmissão e que você possa ter uma noite de quinta linda e abençoada. Beijo grande, domingo tem mais. Na técnica hoje, do Cauã Rios, câmera 1, Aguimar Rios, câmera 2, Cláudio Dias, repórter de campo, o Pascoal Santos, e na narração, Pedro Filho. Beijo grande e até domingo. ARTV, sempre com você. Promoção 15 anos InfoChip Telecom. Você cliente concorre a 15 super prêmios e fazendo uma indicação ganha um copo e 50% de desconto por 3 meses. E assinando agora você também ganha. Vem pra InfoChip Telecom. Quixabeira, sinônimo de terra fértil, que desde 2017 se tornou palco de muito trabalho e desenvolvimento. Um recanto aconchegante empunhado de magia do povo quixabeirense, que nos últimos 7 anos viu e sentiu a construção de um novo município, vibrante, pujante e pronto para conquistar novos e grandes horizontes. O governo de Quixabeira, com um olhar voltado para o futuro, abraça o presente com cuidado e dedicação, transformando vidas todos os dias através da educação. Nossa saúde acessível e abrangente é o alicerce que nos fortalece. E em cada ação e em cada avanço, palpita a força de um povo que busca continuar crescendo. Quixabeira é terra rica e no coração plantamos o amor. O amor pelo outro, o amor pelo trabalho, o amor pelo futebol. Nossa terra, nosso lar, nosso recinto, em ti eu sinto tudo novo renascer. E assim o governo de Quixabeira vem pavimentando os novos passos para a nova história, com um trabalho incansável, refletindo a determinação e o desejo do nosso povo que só avança. Quixabeira, tu és nossa terra amada, chão tão fértil que faz tudo florescer. Florescer em nossos corações, em nossa alma, celebrando nossa rica história, nossa cultura vibrante e os valores intensos do nosso povo. E cada passo é uma conquista em direção ao amanhã que sonhamos juntos. E fazer parte dessa transformação na vida das pessoas é incrível. Ah, meus quixabeirenses, povo que faz valer a força de um mito, descobridor de um novo futuro. E o trabalho continua
e vai continuar.